Beleza. Então, gravando aqui para grande final, família, grande final aqui da etapa do segundo pré-campeonato, etapa do Diário Planinalta, tá? O grande campeão daqui e o segundo colocado vão jogar uma grande final com o top 2 lá do Cabrito Montês também, do Tio Vini. Então vamos ver hoje quem que vai sair daqui com a melhor. É o Deva de Veirão? É o Juan de Zafai? É o Haganomi Didi Rada ou o Luquito, que segunda vez está aí na final, né? Com a sua Ange Falkenref. É isso, Farezinho. Vamos dar gol, vamos startar essa beleza, essa Vamos dar grande gol, final. vou dar gol pra galera lá. Podem começar. É isso, pode. Pô, meu apoio ainda não renovou esse mês. Tem problema? Não, não tem problema. Não, fica tranquilo que quando as inscrições abrirem, vocês vão ficar muito bem avisados. Exatamente, exato, Pacaé. Hoje é dia de pancadaria sinceríssima, sinceríssima. Jogadores já fizeram ali o. Escolheram as mães? As mães não, né? Já escolheram as mães, todo mundo já escolheu as mães, Não, né? as mães a gente não escolhe, né? Galera mandando um salve ali, batendo palma, né? É isso. É isso. Vambora, família! Boa sorte, Bora, bom família, jogo pra isso aí, todo isso aí. mundo. Vamos ver, Farizinho, se a gente vai ter um jogo de grandes reviravoltas, como foi o primeiro, a primeira final que a gente teve. Se a gente vai ter um jogo lento, se a gente vai ter um jogo explosivo e com dois decks dos Prismari na mesa, que tu acha aí? Fala pra nossa galera do YouTube o que tu acha que tá esperando a gente aí nesse jogo. É, como a gente tava brincando, né, Thiago? É que geralmente quando tem uma mesa com deck Prismari é aquele turno de 20 minutos, dá tempo de pegar um café e voltar, né? Exato. Aí quando você classificou o segundo Prismari, eu olhei pra cara do Thiago, o Thiago olhou pra minha cara e falei: é, É. aquele milhão de 12 horas? 12 horas de live, Thiago? 12 horas de live, é isso, super live. Então, Falando. pessoal, se vocês verem esse vídeo aqui em duas partes, a culpa não é nossa, tá bom? Duas partes nada, rapaziada. Vai ser se for 12 horas, é 12 horas de vídeo pro YouTube. Eu sei que os caras. Olha só, Farid. Eu sei que esses caras que estão assistindo a gente no YouTube aí agora, eles assistem esses mesa cast, podcast de 4, 5 horas. Não vão assistir o nosso mesão? Pô, grande final de 12 horas? Com certeza, com certeza. É isso. Ó, o Aí, regular galera. falou assim: pode combinar entre dois jogadores e eliminar um dos oponentes, depois eliminar outro oponente. Com isso, os dois que combinam disputar o título? Pode, a gente só não pode descobrir. Se a gente descobrir isso, eles vão ser. Os dois oponentes que combinaram isso vão ser eliminados e vão ser impedidos de participar do próximo evento. Poder, pode. Exato. Poder você pode fazer muitas coisas na vida regular. Agora, dever não deve. E se a gente descobrir, né, Farizinho, o que acontece? Vem o O Banhammer martelinho canta, né? É isso, é isso. Então é do Pan canta bonito. isso. É isso. E você que tá assistindo no YouTube, assistindo, acompanhou esse nosso pré-campeonato, né? Essa segunda edição, né? Começamos lá em abril, estamos terminando agora em junho, né? Começamos ali no finalzinho de abril, estamos terminando agora no comecinho de junho. Abriu? É, foi no finalzinho de abril, foi no mês 4 que a gente. Sério? É. Foi ali, acho que na última semana que a gente começou, amigo. A jornada desse pré-campeonato foi longa. Cinco rodadas, cara. Mas afinal, se vocês quiserem participar de eventos aqui do Diário Planinalta, e a gente tá planejando, como eu falei, muitos eventos até o final do ano, vai ter campeonato no Arena, vai ter mais pré-campeonato, vai ter campeonato de gigante de duas cabeças. Então, muito em breve, a gente vai trazer muitas novidades para vocês, muitas coisas legais. Além de vocês participarem da nossa comunidade, além de vocês participarem de sorteio e muitas outras coisas, se vocês quiserem apoiar aqui o canal para o Diário Planinalto, para a gente poder crescer cada vez mais, trazer um dos grandes objetivos meus para esse ano ainda, Farizinho, é até o final do ano conquistar aí um setupzinho para a gente gravar mesões de Commander presenciais, cara. Com certeza, eu estou vendo que eu vou ser Imagina. convidado para essa primeira, Meu para esse jogo de amigo, eu vou pagar a tua passagem para tu vir para São Paulo, meu amigo, para tu participar Com desse mesão certeza, de com estreia. certeza. O primeiro mesão físico do Diário Planinalto, assim, oficial mesmo, vou fazer questão de ser com a comunidade. Questão de ser com a comunidade. É isso, isso. Só com a galera das antigas. É, e aí, para vocês participarem da nossa comunidade e para vocês apoiarem o canal, gente, na Twitch é exclamação apoia, pega o link aí, dá um pulinho lá. E no YouTube tá aí na descrição, beleza? apoia.se/diarioplaninauta. E por Faça falar. parte dessa comunidade e ajude nosso canal a crescer cada vez mais.
E por falar em YouTube, a gente bateu uma meta importante, né, Pô, Thiago? bateu, cara. 17K também, queria agradecer todo mundo que tá assistindo, que tá inscrito no canal, agradecer pelo apoio, pelos likes, pelos comentários, ajudar nosso canal a expandir, crescer, aparecer para mais pessoas. E quem tá assistindo aí, que curte conteúdo de Magic, cara, se inscreva aí no canal se você gostar, tem muito conteúdo além dos mesões de Commander aqui para vocês, beleza? Farizinho, estamos aqui na resenha, na conversa, porque é aquilo, né? Começo de jogo é sempre um pouquinho mais lento. Só que, cara, aconteceu alguma coisa aqui que a rapaziada ali já tá. O Deva já tá no, entre aspas, no turno 4. O Juan tá no turno 6, né? Porque ele já fez ali Já duas fez pedras de arquivo de mana. Edro, fez arquivo de Edro e o Sinete, Sinete Exit. E o nome agora. Nossa, Nossa. o nome agora vai rampar e rampar, hein? Ele fez um Sol Ring e a Capitã Lannery. Capitão Lannery, Com Capitão ímpeto. Lannery. Eita. E o Luquito, coitado, ali ainda com dois terrenos, né? Luquito com dois terreninhos ali ainda. Vamos ver quem que o Haganomi vai bater para estrear o placar aqui hoje. Será que ele vai no safe ali, bater no Juan, que tá só tem uma pedrinha de mana em pé? E aí é difícil, né? Não, acho que não tem nada nesse deck ali que faça maldade com duas incolores, né? É. Vamos ver, ele tá lendo ali. Tá Lembrando que a lendo. Capitão Lannery, ela tem ímpeto, né? E toda vez que ela ataca, ele cria um tesouro. Então, é um rampzinho legal, né? Será que vem a Anja aí no próximo turno? Anja que também. Ah. O Luquito, na última rodada, ele fez uma reviravolta interessante, né, Thiago? Sim, nossa. A última rodada que valeu vaga aqui pra grande final, né? Foi uma rodada que, cara, os três jogadores que jogaram tiveram muita chance de ganhar, né? Ficou ali no limiar, né? Não deva. E se vocês perderam aí ao vivo, tem o vídeo, né? Desse jogo aqui no YouTube para vocês assistirem, rapaziada. E se você não viu a grande final da edição passada, lá no YouTube também tem a gravação do Exatamente. final da grande. Pô, pera aí, buguei. Dicção. Eu sou fã desse canal, então a gente tem que falar a dicção errada também, igual o É Thiago. isso, exatamente, igual a mim. Se você perdeu a edição passada, a grande final. Se você for lá no YouTube, aqui no YouTube, lá na pesquisa, desce um pouquinho aqui, você acha, tá bom? Acha, faz assim. Tá, gente, tá no. Na. Como é que fala o nome? Tá no. Na playlist. Até a Tá na playlist playlist. pré-campeonato tem todos os jogos do pré-campeonato, rapaziada. Isso. Se quiser maratonar também, É. recomendo. E digo mais, hein, ô Farizinho, já tem uma galera querendo que o próximo pré-campeonato chegue logo pra eles jogarem com seus decks de Senhor dos Anéis. E aí? Não Farizinho, só tô Senhor sabendo que tu já garantiu o teu, né? dos Anéis, mas de Marcha das Máquinas também, né, Thiago? É, que acabou não entrando, né, nesse pré-campeonato, né? Muita Na gente. verdade, entrou, um só entrou, Só uma mas pessoa foi na conseguiu sorte. pegar. É, a gente falou: olha, se você quiser se Eu inscrever. quase que eu consegui, se eu me inscrevo com o Palma Brilhante, eu conseguia jogar com a Palma Brilhante. A Epic, ela entregou o meu Commander Mais muito rápido. eficiência do que você Mais esperava. eficiência. É, a Epic enviou o meu Commander antes da data limite da pré-venda. Então, o Farinzinho chegou em São Paulo para jogar o pré-release. Ele perguntou se podia retirar o comando. E o pessoal falou: não, pode retirar. E aí, quando ele foi retirar, o comando já estava chegando na casa dele no Rio de Janeiro. É. Eu cheguei na segunda-feira no Rio de Janeiro junto com o meu comando. Poxa, poderia ter me inscrito com outro deck. Ah, tudo bem. É isso, tudo bem, Só tudo que bem. aí agora entra naquela questão que é a seguinte, Thiago. Qual deck que vai ser mais divertido? A palma ou o deck de comida? Aí é contigo, tem que. Tu já jogou muito com essa palma aí? Cara, você não tem noção como é divertido Meu bater. amigo, Como é divertido! Caraca, o que que ele fez ali? olha. Ah, Ele o óculos fez da. o óculos da piromante. Cara, ele fez mais Cara, o duas Juan tá pedras de muito ramp na agora. frente, cara. Ele Eu fiz tá. o último agora. Ele tá muito na frente, o Juan, cara. É, ele veio muito forte. E o óculos da piromante, ela faz ele copiar isso, né? Vai comprar duas e descartar duas, se eu não me engano, acho que duas vezes. É Pyromancer Glaze, né? Não. Pyromancer Glaze? Isso? É, Goggles. Goggles. Acho que é, Pyromancer Goggles.
Cara, não, não, não. Eu sempre escrevo. Óculos da piromante. Aqui na Ele garganta. vira a tela vermelha quando aquela mana for usada pra conjurar uma mágica que você tá tendo um feitiço. Você copia aquela mágica e você pode colocar novos alvos pra cópia. Isso aí. Exato, Pra copiar luz. exatamente. Nossa, o Juan veio com um pé lá no chão. Mas a gente tem que também, cara, então, pré-montado é meio complexo, né, ô Farizinho? Às vezes a gente vem com o deck, tipo assim, absurdamente forte, rápido, né? Rampante, etc. E aí a gente fica, às vezes, num marasmo, tipo assim, caraca, a gente fez um monte de coisa aqui, mas não conseguiu evoluir o jogo. Enquanto, às vezes, tem vezes que você demora um pouquinho para engrenar o começo, mas quando você engrena, você, cara, né, dá uma. Enfim, uma ruchada. E aqui, ele também tá. Ele rampou muito, mas assim, tem aquele perigo dele tá com os quatro terrenos, né? Se alguém começar a quebrar ali os artefatos dele, então pode ser que ele fique, né, em maus lençóis. Vamos ver. É, aí, Thiago, voltando ao lance do Senhor dos Anéis. Ah. O que me chamou muita atenção até agora, entre os comandantes que eu vi, foi o Bilbo. O Bilbo? Pô, o Bilbo é maravilhoso. Ainda vou fazer um vídeo aqui no YouTube sobre ele. Se você está assistindo esse vídeo, de repente, já até saiu esse vídeo, procura lá que vale a pena, porque eu vou falar bastante sobre esse cara, hein, cara. Pô, é muito bom quando sai uma carta assim pra Commander, né, cara? 511 de vida. Bota todas as criaturas do deck no campo. Pô! Aí quando eu mandei pro Thiago, o Thiago falou assim: ó, mas não tem nada que interage pra dar ímpeto, Thiago. Sacrifica quatro comidas da ímpeto pra todo mundo e mais três. Aí ele: caraca! Qual bicho faz isso? É o. Pera aí que eu já vou te falar quem é. Eu não sei se é o Mario ou o Pipim. Eu vou ver aqui. Falando nisso, se tivesse que escolher aí algum bicho lendário aí dessa coleção até agora que saiu, quem que você escolheria pra comandante? Sem Pra ser o comandante. Bilbo, sem ser o Bilbo, da coleção Esse é o normal. Bilbo? É, sem ser das cartas de comando, Ah, tá. da coleção normal. Deixa eu abrir de novo, que eu, nossa, eu vi por alto, cara. Pera aí, deixa eu ver aqui, eu já vou te falar. Eu Beleza. saiu hoje, não sei se foi hoje ou se foi ontem. Acho que foi hoje, foi hoje. Eu até mandei pro menino. Rapaz, ó. O Juan Ah, ele rampou. fez uma Drana e um Odric, nossa. O Juan rampou bem, mas o O H-Nome H-Nome agora. No tá botando começo pressão. de cada combate, as criaturas que você controla ganham iniciativa até o final do turno. Se uma criatura que você controla tem iniciativa, e o mesmo para voar, Death Touch, Double Strike, ímpeto. Cara, ele simplesmente vai bater agora com ímpeto e iniciativa. As criaturas você controla. O único ruim aqui é que ele não vai conseguir colocar o marcador mais um em todas elas, né? Porque a Drana, justamente, o bacana dela ter iniciativa, né? É que ela bate primeiro e depois bota o marcador nas outras criaturas, né? Então agora, nesse momento, ele tá batendo com 1-3-3, 1-2-2 e 1-2-3 voar iniciativa. Então, esse começo de jogo aqui pro H-Nome é um começo de propor muito dano, né? Será que ele vira tudo em É, alguém? Será que ele tá. ele. A ideia, acredito que a ideia dele é botar um pouco de pressão na mesa E tem que nesse pôr. Eu acho que esse deck da Jihad aí tem que pôr pressão na mesa, Fari. Sabe por quê? Esse deck da Jihad, ele tem muitas formas dele. Ué? Por que que o bicho morreu ali? Será que ele bateu tudo no Deva? O deck da Jihad, ele tem algumas formas de voltar as coisas do cemitério pra mesa de combate, pra mesa de batalha. Então, assim, ele tem que aproveitar sem medo de ser feliz, de, né, de bater, levar os outros oponentes logo a pouco de vida. E aí, quando o oponente começar a dar global, destruir, matar os bichos dele, ele consegue voltar mais pra frente tudo pra mesa, ou de alguma forma, né, recuperar essas cartas pra voltar, continuar dando pressão na mesa. Agora, eu não entendi aqui o que aconteceu, né? Porque ele me parece que bateu as três, né? Os três bichos. Só que eu não sei por que a Capitã Lana ele morreu, né? Eu não sei se ele bateu com a Capitã Lana ele no Deva, sei lá, tipo, meteu louco assim. Tipo, tô te batendo com a Capitã Lana assim, de graça. Não É, sei. Thiago, respondendo a tua pergunta anterior, o Théoden, o rei de Rohan. Toda vez que ele ou outro mano entra no campo de batalha sob seu controle, a criatura alvo ganha double strike até o final do turno. Caraca, bom, saiu ontem essa carta, né? Acho que foi ontem ou foi hoje essa Acho que carta foi ontem saiu. ou hoje. E meu amigo, o Boros de Senhor dos Anéis tá forte, hein? Tá forte. Tava falando com o pessoal do grupo de amigos que desde Aliança em Ravnica,
que eu não via um arquétipo Boros tão forte pro limitado. Muito, muito forte. É curva 2, curva 3, curva 4, curva 5, tudo com ímpeto, tudo, cara, batendo forte. Bizarro, bizarro. E tem, fora isso, tem umas cartas que são interessantes em outros decks meus, sabe? Tipo o ai, o cara, o a criatura branca lá que faz soldado. Eu não lembro o nome dele. Era Criatura Henrique. branca que faz soldado. É o, eu não vou lembrar o nome dele. Agora eu Era, nem, também não lembro, não. peraí, É o Boromir, o Faramir. acho É que é o porque saiu Faramir. tanta carta de... Que tem várias formas diferentes, aí eu tô Ó, confuso. Deva vai É o socar um Boromir. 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 Ele é Ó. o mano soldado. Presta Ele é o atenção mano nessa aqui soldado. agora, hein? Deve estar batendo no Juan. Agora ele vai exilar cartas até exilar uma instantânea ou feitiço. E aí ele pode conjurar sem pagar o custo de mana. Isso aqui pode ser perigoso, hein? Aí aquele jogador coloca as cartas exiladas que não foram conjuradas no fundo do Grimório numa ordem aleatória. Meu amigo, isso aqui pode dar ruim, rapaziada. Pode ser o primeiro tiro aqui, o primeiro tirambaço, hein? Tá, o Diluvium Primordial. Mano, Terreno, terreno, terreno. e que isso? Técnica Técnica criativa. criativa? É aquele que demonstra, não é? Acho que é. É. Ele tem de demonstrar o seguinte: embaralha seu Grimório e aí revela cartas do topo dele, até você revelar uma carta que não seja terreno. Exila aquela carta e coloca o resto no fundo do seu Grimório numa ordem aleatória. Você pode conjurar cartas exiladas sem pagar o custo de mana. Se você pedir para alguém fazer isso, alguém demonstrar, você copia ela, né? Você pode fazer uma cópia. Isso é muito forte, cara. É, isso aqui também é uma grande questão dessa mesa, né? Que tendo dois decks de o Veyran e o Zafai, né? Dois Prismari, cara, um pode tentar abusar do deck do outro também pra dobrar as ameaças, né? Certeza. Porque ainda tem. Antes de mais nada, eu posso puxar o professor aqui pra cá? Mas não ia vir só pra tirar dúvida de regra? Ah, gente, qualquer coisa, deixa ele mutado. Qualquer coisa a gente puxa ele, porque senão vai ficar muita bagunça. Ah, verdade. Tá bom. Ó, vamos ver o que ele vai. Ó, eles estão lendo ali agora, né? Será que eles estão lendo? Não sei. É, não tem muito motivo para ele não querer conjurar essa mágica, né? E lembrando, só um adendo que eu acabei cortando, eu mesmo acabei me cortando, que é o seguinte: o Veyran e o Zafai, eles compartilham de mecânicas diferentes dentro do deck. Entendeu? Enquanto o Zafai, ele quer fazer mágicas grandes, o Veyran, ele se importa em fazer o máximo número de mágicas possíveis De para ele ficar cópias, grande. né? Ou seja, é o mesmo deck com dois olhares, né, diferentes, com Diferente. Isso que é dois legal. caminhos diferentes, né, de Exato, atuar, né? exato. É. Duas formas de jogar diferente. Isso que é É. divertido. Mas, cara, a mesa do Juan está absurda. Eu acho que ele tá com quantas manas? Uma, Ó, três, um, dois, quatro, quatro, seis, sete, oito, nove manas, cara. exatamente. E lembrando. Detalhe! Nossa! Esse detalhe tem que morrer, assim. Só É. dizendo, esse Pode detalhe aí. ver, sabe? Ah, ele vai pedir. Ó, o Luquito vai fazer também. Então ele demonstrou pro Luquito. É uma boa escolha. Eu acho que da mesa, sim, agora é o que tem. Tipo assim, pô. É o que menos teria um grande perigo de fazer nada do topo. Só que o Luquito tem bastante remoção no deck, né? Então. Aí, É, com certeza. inclusive, revelou uma remoção agora. Pena que é uma remoção que tem Madness, né? Que pra ele, essas cartas de Madness são muito importantes pra fazer o deck dele rodar. E pena que 6 é maior que 4. Não, o pior é que isso não pega em nenhuma das criaturas do Deva, tá ligado? Então, isso provavelmente vai ter que ir ali numa das criaturas do nome. Acho que o mais certo seria matar o Odric, cara. É, o Odric é muito forte nesse deck, né, do nome. Mas assim, seria muito bom uma remoção pra essa Etali, né? Você tá ali quando voltar, pelo amor de Deus, cara. É. Começar a isolar pra cacete. Vai começar a dar uma leve zaralhada. Isso é porque o amigo Deva ainda vai fazer a segunda, né? Com certeza. Ó, vai ali na mesa do nome mesmo. Vamos ver qual a criatura ele vai escolher, né?
Eu acho que ali o mais certo seria o. É isso aí, foi É, no o Odri. Odric, assim, É o o mais Odric, certo. ele sozinho na mesa, ele não propõe muito perigo, né? Mas assim, o problema é que é deixar ele sozinho na mesa, né? É. Ó, Deva aí novamente. E o Juan levemente focado nesse começo, né, Fire? Sim. O bom disso é que no momento o Luquito corre por fora. E o Deva, com o mesmo deck do Juan, como não saiu tão explosivo, consegue jogar mais na maciota e manter ali um nível de vida bom, né? Alto, né? Ó, lá vem, hein? Lá Lá vem. vem, lá vem. Meu Poder. Mas aí é aquilo, né, Thiago? Ele Ah, não consegue é, gastar mais 6 ele não tá manas. gastando da mão, né? Ele não tá gastando da mão. Então É. eu acho que em tese vai ser uma carta meio morta, né? Olha, ele tem 4 manas ali, Em cara. 4 manas já foi. Ele exilar 7 até o final tudo conseguir conjurar. Pô, são 7 cartas, cara. É bastante coisa assim pra trabalhar, né? E É. fora que você bota o Apex no cemitério, pode voltar, entendeu? É, se eu não me engano, nesse deck tem umas cartas que consegue castar do cemitério, tá ligado? Sim, ó. Vamos lá. Terreninho. Terreno. O Living Lore, se não me engano. Terreno. Ah, esse aqui eu não sei que porra que Você é. quer o Dragonete, anula. Cartas boas, hein, que estão indo de A base, estrela hein? elemental. É, mas ele não consegue fazer, né? Não Ele vai ter que consegue, então. fazer, talvez. Cara, não consegue fazer o Dragonette também, porque ele não tem cor para isso, né? Não consegue. É, vai ter que fazer talvez o Living É, Lore. a maestria provavelmente ele não vai fazer, porque a maestria é 7 manas e. Mas ele também ele pode fazer para fazer o tesourinho, né? Mas. Não sei. Acho que não vale a pena. Complicado, nossa, complicado. Até Eu o acho final que do não turno ele pode jogar isso? vai. Pode jogar Não, até o final do pode turno. conjurar. Então não pode É. jogar terreno. E tal, não sei nem se ele não fez, mas talvez já tenha feito. Aí, ah, o É, ele tem um Living. Firefall também, né, Thiago? Mas também não tem mana pra jogar Firefall. Não Living tem. Lore. Pô, ele Living deu Lore. muito azar, cara. É muito azar. Ele tem o Living Lore, que é a única coisa que ele pode fazer. É. Conforme ele entra em campo de batalha, ele exila um instantâneo feitiço do cemitério. Poder resistência igual ao custo de mana convertido. Olha lá, ele vai exilar o Apex, vai ter um bicho 10/10 na mesa, talvez clicar o dano de combate. Você pode sacrificar, e se ele fizer isso, ele conjura, né? Sem pagar o custo de mana. É isso. Assim, podia ser muito pior. Podia ser muito pior. Essa Apex of Power é muito bom quando você conjura ela da mão, né? Muito boa. Mas podia ter sido muito pior. Ele ainda consegue o Living Lore trazendo de volta o Apex of Power aí. Então, assim, ele tem um Sabe bicho 10/10 na mesa que, se causar dano, tem outro Apex pra fazer, tá ligado? o cenário engraçado que seria maneiro se ele fizesse com o Apex? Se ele tivesse inteligência do enxame no campo. Inteligência do Enxame, o que isso faz? É, toda vez que você casta uma instantânea feitiço, você copia. Nossa Senhora. Ah, o encantamento? Você isolar 14 cartas e adicionar 14 manas. Nossa. Não, mas aí ele só vai adicionar 10, né? Porque é só quando casta da mão, não é isso? Sim, mas aí. A Aí. cópia não conta, eu É, acho. cópia não conta, é É. verdade. Ignora, gente. Tô falando besteira. Normal, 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 normal. Quero saber da rapaziada do chat. Rapaziada, hoje tá meio quieta, meio A rapaziada tá calada. quieta, tá? O pessoal tá assim, ó. Tá comendo com a pipoquinha do lado. Será que o pessoal tá Aquele almoçando ainda, Fire? Ou já almoçaram? refrigerante paga nós. Que a gente não fala marcas, né? Ó, É, vamos lá, hein? cara, 2h30, quase 3 horas da tarde. Eu não acho que o pessoal tá almoçando. O pessoal tá ali lanchando, no É, já máximo. tá quase na hora do lanche. Mas sei lá também, né, FireBC? Às vezes a pessoa foi dormir tarde na sexta, né? Virou a madrugada aí jogando, Com certeza. tentando pegar o Gold no Arena. Oi, Enfim. Gold na Arena? Thiago, o que você tá achando do seu deck da Thalia e o Sapão? Pô, tô gostando muito de jogar com esse deck no Arena. Tô fazendo live todo dia, ó, galera. Galerinha do YouTube, hein? Lá na twitch.tv/diarioplaninauta, além das nossas lives de mesão de Commander, também quase todos os dias, de segunda a sexta aí, às 8 da manhã, jogando Magiczinho Arena, testando decks. Eu tô gostando muito desse deck da Thalia e do Sapão, MC Sapão. E eu tô, ó, em breve trarei esse comandinho aí pra jogar com vocês, hein? Muito em breve, muito em breve. É porque eu tô muito focado agora, o Farizinho, no do Senhor dos Anéis, cara. Não tô conseguindo ter cabeça pra qualquer outra coisa. Eu tô ansioso para dia 8.
Dia 8 Mais é o conhecido como Commander. as listas dos É Commanders. verdade, é verdade. Vamos ter análise aqui, hein? Vamos ter análise, hein? O Juan, ele fez o Ixi. Stormkill, o artista. Artista da Fornalha, eu Né, acho o nome dele. mais um para cada artefato que ele controla. E toda vez que ele conjura uma mágica do feitiço, ele cria um tesouro, né? Cara, Sim. rampas Fez e o rampas, né? Dig Through Time. Secret... Com Tá, ele vai goggles, fazer. ele vai fazer dois Dig Through Time. Ele vai fazer dois Dig Through Time. Vai fazer dois tesouros. Dois tesouros, dois digs. Caraca, fez bem agora, hein, cara. Etalha impactando. Etalha entrou na mesa agora. Vamos ver se ela vai sobreviver até o próximo turno, né? Nesse momento, o artesão tá 1x4-4. Vai lá em 7, daí vai Não, botar 2 na 4-2, mão. 4-2. 4x2, é. Agora vai fazer o quê? Vai lá as 7 primeiras, vai botar 2 na mão. Depois vai lá as outras 7, vai botar 2 na mão. Jogou, jogou bem, jogou É bem. isso, jogou bem. Já, ele que tava com pouca carta na mão, né? Então já dá uma refilada aí. Olha lá, duas. Por enquanto, tô gostando tô gostando do, como é que fala? Do ritmo do jogo, hein, cara? Tô Bem também. gostando. Começou já desde o começo já bem elétrico, né? Agora eu pensei no bagulho aqui, Farizinho. Tu falou, o H-Nome tá morando na Alemanha, né? Pô, irmão, se o cara ganhar o play, a gente vai ficar meio esquisito. Se o cara. Já resolvemos esse problema já, Já tá Thiago. resolvido? Vou mandar pro fax o Resolvido. playmat pra ele? Não, foi pra mandar pro irmão dele, que mora aqui no Brasil. Aí sim. Cadê? Será que pinta uma cólera, Google? Será que pinta uma cólera? Ó, o Gucci falou que o almoço ainda tá no forno, hein, Farizinho? Olha lá, tô falando, pô. Tem a galera que almoça depois das duas no sábado e no domingo, pô. Shivan rifizada ali, terreninho do turno. Será que tem mais Tem alguma coisa muito. pra fazer? Mana ele tem, né, lá. Tem um, Tem dois, três, quatro, cinco cinco manas ainda. cobras. Tem 5 manas. 5 manas. Quantas cartas ele tem na mão? Não consigo ver quantas ele tem na Cara, mão. ele entrou no turno acho que com duas. Acho que ele jogou uma e comprou quatro. Deve estar com 30. Porra. Entrei no Arena e descobri que acabaram com Grixis no último ban. 20 lands raras perdidas. É muita palha assada. Pô, ô Vince, mas eu vou te falar. Depois dá uma olhada, mano, no. Cara, dá uma procurada, Vince, que tem os decks Grixis ainda jogando, velho. Principalmente decks focados no Etali, cara. Etali, Ali nova, Atraxa. o Breach the Multiverse. Joguei agora pouquinho, agora cedo, né? Na hora que eu tava almoçando antes da gente entrar aqui na live. Fez a faixa. Joguei, peguei esse deck, né? Joguei contra esse deck, o deck, cara, é bem forte. Acabei ganhando, né? Mas dei um pouquinho de sorte. Dá uma olhada, cara, pra não perder também tudo, né? Eu não acho sei lá, mano, eu não tenho muita fé de que, tipo, vá se perder completamente. O Grixis ainda tem cartas muito boas, mano. Ainda tem o Grixis não, né? O O hack Ragnus, do. é. Ainda tem cartas muito boas. Olha as cartas que ainda vão vir, né? Então, vai ficar difícil. É. Só que aí também vai demorar, né, Farizinho? Agora só depois da metade do ano. Só lá em setembro, né, agora? Não, É. É, Coco, aí é o Drain, pô. É só em setembro, né? Aí depois. Só em setembro, é A gente vai verdade. passar agora dos Seus Anéis, depois Commanderzinho. Não. É, Eu dos não. Anéis, aí Ah. depois eu Drain, aí Commander, aí depois a melhor coleção de Magic. Não, já, sério? Commander vai vir depois de Eldraine? Acho que sim, até onde eu sei vai ser depois do Drain. Sei não, hein? Porque eu Drain vai ser. Vai ser lá em junho agora? Junho, setembro? Outubro, novembro. Novembro vai ser Commander, o Commander Master. É antes o Master? Sério? Não, cara, você é doido. Master é em agosto, seu Isso! doidão. É, e Farizinho tá. Ih, não almoçou. Farizinho não almoçou, não, família. Desculpa, Farizinho, que não almoçou ainda, não. Foi bom. Relaxa, gente, relaxa. E sabe o que que tem entre Commander Masters e Eldraine, Farizinho? Duvido você acertar essa. Doctor Who? Não. O quê?
Lorcana, Firezinho! Ah, é, Lorcana, é verdade. Neuanzinho me mandou a mensagem do privado, ele falou, ó, tô desenrolando pra trazer aqui pro Brasil, hein? Pô, não, tem que amigo, falar amigo, caro, também, amigo, é. Amigo, bagulho tá caro, amigo, aí, não vou te mentir, eu não. Sei, bagulho sei. Tá caro, né? É dólar, né, mano? Caralho. Ih, peraí, que temos presença VIP ilustre, maravilhosa nesse chat, Ruda Reis. Boa tarde, meu amigo. Rudá, que é o cara... Porra, não, esse aqui... Esse foi o melhor comentário, na moral. Acabou, é isso. Acabou, gente. Encerra a live, tá bom, Rudá falou que o preço do Lorcana tá na Disney. É isso, perfeito. Maravilhoso. Rudá, que assim... A gente combinou, né? O Rudá combinou comigo, da próxima vez que ele vier em São Paulo, trazer decks... de Pioneer, pra gente gravar gameplays pro YouTube pra vocês. Então, vocês que estão assistindo esse vídeo no YouTube, que gostam de Commander, mas também gostam de gameplay físico, querem ver mais gameplays, já deixa nos comentários e já vai depois lá na live do Rudá, né, twitch.tv/RudaReis, acho que é isso, né, Rudá? É óbvio que é isso, o nick dele tá no chat. twitch.tv/RudaReis e vai encher o saco dele pra ele vir logo aqui pra São Paulo trazer os decks pra gente gravar, beleza? É isso. O Rodar, ele é igual o Professor Hax, ele tem várias versões do mesmo deck. É isso. Eu que tô há mais de 2 meses sem jogar um Pioneerzinho, cara, tô em abstinência, Fire, abstinência. É isso. Meu, todo dia eu pego meu deck e fico olhando minhas cartas. Eu tô aqui querendo passar o meu. Ih, rapaz, já? Pô, desistiu? Não tem mais lugar pra jogar. Aí é triste. Ó... Aí. Tivemos um turno aqui do Haganomi meio tchubirubi, né? Fez a girada, jogou pra cima na menina coisa aqui, que eu esqueci o nome dela Drana. Aqui. Na Drana, maravilhosa. É, lifelink destrutivo até o próximo turno, né? É isso, né? Lifelink... É, indestrutível e vigilância até o próximo turno. Eita, rapaziada, que o negócio aqui vai ficar esquisito, hein? Família. Vai, bateu com a velha batecatale? Surto da tempestade bélica. Surto da tempestade da bélica. Valeu, Rudá, tamo junto, meu lindo. Valeu, Rudá. É, toda vez que... Não tá vindo toda aqui, vez, né? Toda vez que uma criatura entra no campo de batalha sobre o controle do Luquito, ele vai causar dano igual ao poder a qualquer alvo. E agora, Thiago, é aquele momento pressão, né? Agora vai ser o turno... Provavelmente ele vai bater com a Etale e com o Levilor, né? É. Ele pode bater... Eu acredito que ele vai bater e vai fazer a jogada tudo na main 2. É. Olha, aqui tem um caminho fácil, né? Se ele conseguir tirar a Angie Falkenhaft da mesa, ele consegue bater o Levilor nela. E bate com os outros nos outros, né? Bate voando ali no Juan pra fazer o negócio no deck dele de novo. Pode bater com o Etale na Dirada, de repente. Apesar dessa Drana tá com... Apesar dela estar com vigilância destrutível, né? Então... É. Vamos ver que... Cara, tem tudo aqui pra ser um turno absurdo do Deva. Sete? Cara, ele vai fazer isso antes do combate? Aham. Meu Deus. 7 manas, o que ele vai fazer com 7 manas? Vai fazer Veiran, será? Não, Veiran não é 7 manas, é? Não, é 3 só. Ah, sei lá, ele paga 3. Paga 3 Veiran, paga mais. Ih, olha lá, caraca, você chamou, moleque! Amei! Chamou inteligência do enxame. Toma. Toda vez que ele conjura mais feitiço, ele pode copiar. Meu Deus! Meu Deus, cara. Meu Deus, isso aqui vai ser. Moleque, talvez e ele. Ele... Não, você não tem noção. Ele tá com a Etale, ele tá com esse bicho que voa a esfinge e ele tá com esse o Living Lore. É isso, tá ligado? Aham. Uh-huh. E o amigo Juan tem. Pô, ele tem uma mana, cara. Como ele vai responder isso, eu não sei. O nome tem três. Tem. Não, tem. É, uma, duas, três, quatro manas ali. Então pode ser que. Tem duas manas ali, ia fazer mais alguma coisa, Thiago. Cara, se ele matar essa Angie. Não. Ai, nossa, não, ele vai fazer um bicho. Não, ele vai exilar um artefato ou criatura e vai fazer um bigato 4-4. Não, o controlador, né? Ué, mas aí, cara... Ah, ele vai fazer duas vezes isso, né, amigo? Duas vezes. Eu acho que... Eu iria na Drana... Não, é. Dá, não, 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 não,
Não, mas aí, Drana Zafai, pô. Drana Zafai. Não, a Drana tá indestrutível, não tá coisa com o exílio, tá ligado? Mas então, exila, Drana Zafai, pô. Drana Zafai. Rapaz. Agora, pô, pra ser um. Eita, o que ele tá fazendo aqui? Eita. Opa. Botou. Ih. Ué. O que ele veio? Ué. Ué. Entendi não. Não tava virado aquilo dali? Tava em pé. Tava em pé o Goggles? É. Impossível. Ih, Brainstorm. Não, tava em pé, não, tá virado. Tava não. Brainstorm. Vai comprar 3 e devolver 2. E fez mais um tesourinho. Aqui é o. Aquele. É, como é que fala? Jogou pra Deus, né? Mas não tem nada de uma mana que resolve isso, tá ligado? Fala, Davizinho, meu lindo! Como é que você tá? Olha, ele poderia resolver isso de algumas formas, tá? Ele poderia resolver com Force of Negation, Force of Will, com aquele lá dos três manas que tu tem o comandante. Pacto da Negação. Pô, tem muitas formas de resolver isso. Nenhuma delas tá nesse deck, é isso. Exatamente. Ativou o modo desespero, exato, é isso. Tem formas... tem também, se você não quiser gastar tanto, você pode, Snapback... Você tem Misdirection, tem várias opções. É isso. Tem aqueles que volta a ilha pra mão também, Countera, né? Isso aí. Ué? Nossa, ele deu do... Nossa, aí foi agressivo. Ódio no coração, Brasil! Caraca, moleque. Ódio no coração, total. É. Sabe o que é isso? Amigos de playgroup. Não, pô, isso aí é que ele já sabe. O cara tá pilotando o mesmo deck, ô Farizinho. O cara sabe. Ele sabe que pra ele ganhar esse jogo, ele precisa eliminar o concorrente direto dele, pô. É isso. Agora, Farizinho, moleque. Farizinho. Lembra que a gente tinha falado dos turnos de 20 minutos, Farizinho? Uh-huh. Esse é o primeiro. É. Meus amigos. Mas bem que agora é só bater, né? Não tem mais nada pra fazer, é só virar pra direita e o que tá defendendo que faz a conta. É, eu bateria com todos os bichos aí sem medo de ser feliz, Farizinho, e você? Bem. Eu iria com esse bicho voador no Juan, porque ele é o que tem as mais cartas no deck que tu quer, né? Que tu quer copiar. E iria com a Etali e com o Living Lore no Luquito, porque aí o Luquito vai ter que bloquear essa Ange de alguma forma, né? É. E tá lá. Pra cima deles, Brasil! Ziu, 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 ziu. Vai no trigger do ataque e vai ativar no o. No trigger detalhe, rapaziada. Ele já vai zerar o bagulho. Olha. Eita, que porra é essa? Terreno. Nossa, moleque. Nossa, lembrando que ele pode atacar o Luquito se ele revelar um bagulho que destrói. Ele pode destruir o bicho antes do combate, de dano, né? Pode sim. Antes do dano. Ah, isso aí ele se ferrou, né? Porque exila X cartas e ele não paga X, né? É. Mas... aquilo ali é de criatura-alvo, né? Eu acho que o bagulho deve ser. E outra carta com não, loucura, hein? Detalhe, Thiago, detalhe. Ah. Ele copia. Ele copia, tô ligado. Cara, eu não tô conseguindo clicar, mas acho que é destrua criatura-alvo que não seja preta. Nossa, que sorte do Luquito. Que sorte. Aê! É o Dark Withering. Destrua criatura alvo que não seja preta com Madness 1. A carta custa 6, Madness 1. É isso, né? Uhum. Normalmente ele vai conjurar por 1. Vai destruir o Zafai. Normalmente ou geralmente? Geralmente. Ele poderia copiar, né? É, mas acho que ele copiou. Acho que ele matou. Como ele não pode dar alvo. Ele deveria ter matado. Ele pode copiar, pô. Ele pode copiar com a inteligência do enxame. Rapaz, será que ele esqueceu? Eu acho que sim. Porque aí ele já matava outro elemental também, né? Deixava só um elementalzinho ali na mesa. Aham. Uhum. Rapaz. Quem que será que ele tá virando agora? Ah lá, ele fez isso mesmo. Olha lá, copiou, matou. Tava com 2 elementais, né? É, tava com 2. Sim. E agora? Agora é aquele mistério. Pra onde que ele tá jogando esse bonde aí, né? Beleza, deixa eu ver. Vamos lá. Agora, definição de bloqueadores, família. Será que ele bateu tudo no Juan?
Pô, se ele bateu tudo no Juan, ele realmente quer muito, né? Ele realmente quer muito tirar o Juan do jogo logo. Do jogo cedo. Dedos estão sendo apontados, Farizinho. Olha lá, mostrou ali que foi conjurado 2 vezes. O nome acabou dando uma sortezinha aí também, né? Da Trana tá na mesa e não pôde ser alvo dessa destruição aí, né? Se bem que ela tava indestrutível também, aí tem esse. Mas Pequeno detalhe. eu acho que o Devo, ele poderia ter dado aquele rei esculpir na Drana, velho. Poderia ter dado, acho que os alvos mais certos assim seria a Drana e o Coisa, e o Zafai. Eita, esse aqui é o que bota bicho, né? É. Coloca um Red Elemental 5-5 com voar no jogo. Retrace. Você pode jogar esse card do seu cemitério, descartando o terreno e pagando seus custos adicionais. Aí ele bota dois bichos, né? Moleque, dois bichos 5-5 voar. Deu uma leve virada aqui, ô Farizinho. Deu uma leve virada e uma leve escaralhada na mesa. Aqui, só uma coisa salva. É a Global. A global é que nos salva. Só a Global salva a galera agora. Porque se o Deva passar mais um turno com essa mesa assim, mais um ataque, ele consegue de repente, cara. É isso. Ele desfez toda a mesa do Juan agora. O Juan tá com 27 de vida. Ele conseguiu encaixar aí um ataque da Etali no Lukito. Acho que ele deveria ter ido com o Living Lore também, porque ia forçar o Lukito a bloquear com a Angie, né? Mas ele acabou focando mais no Juan. Juan bloqueou com o Elemental na Living Lore e acabou tomando os 4 de dano do bicho voador ali. E eu vou te falar das coisas que o Juan tem no deck, talvez esse bagulho que bota Tolkien tenha sido uma das menos piores aí pra ele ter sido roubado aí. Vou te falar, hein. O Juan continua com bastante mana também, né? Vamos ver se vai aprontar alguma coisa. O único ruim agora é que o Zafai dele tá custando 6, né? E aí, já tem que começar a fazer muita coisa pra conseguir aproveitar o melhor do Zafai. Zafaizada. Contou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 manas pro Juan. Ele pode fazer o Zafai de novo, né? Mas aí é garantia de saber o que que tem na mão dele. Tem duas cartas na mão só. É porque assim, Vamos lá. cara, fazer um Zafai e deixar ele na mesa para morrer sem aproveitar o melhor dele é ruim demais, né, cara? Eita, eita, eita! Será Beleza. que lá também? 10 manas. 10 manas, cara. Apex do poder, será? Ápice também? É o Olha lá, ápice. ápice, meu amigo. Exila 7 Castou no braço. e ganha 10 manas, não é isso? Nossa, Fire Nossa, Emperor abismo ali. flamejante. 7 cartas. 7 cartas e 2 terrenos só, hein? 10 manas. O que ele consegue fazer com 10 manas, cara? Acho que, ó, ele tá separando aqui, acho que ele não vai fazer, né? Esse aqui é a mesma carta ali que o Deva tinha exilado, né? 10 manas, gente. Ó, tem o bagulho que volta pra mão também? Pois, esse daí de voltar pra mão é interessante, hein? Ele Olha lá. pode Devolve até 6 não land permanentes para as mãos dos seus donos. E aí, Caraca. pô, dá uma atrasada legal no Deva, né? Pô. Dá uma atrasada legal no Deva. Eu É. devolveria a mesa toda do Deva pra mão. Tipo, perderia esses dois bichos e os outros quatro permanentes aí ele ia ter que nadar o jogo todo de novo, né? É. Mas são 5 manas e sobrariam só mais 5. Que aí daria pra ele fazer de repente esse Fire Emperor aí, hein? Ó. Ele tá pensando, sei lá, em fazer o descarta uma carta e comprar uma carta. Depois você pode descartar. É, quando você descarta uma non-land, ele causa dano igual ao poder à criatura ou Planeswalker. Caraca, Storm. Bicho flamejante. É.
Sereia que retorna. É verdade, 10 manas de uma única cor. Falou bem, professor Hacks. Tem que escolher entre azul ou vermelho. Caraca, aí fica um. Ai, eu complico, aí fica uma decisão ruim, né? É, eu iria pro azul e faria esse o Ethergale, cara. Ele, acho que mais. Ele já tá fazendo ali, ó. Fazendo Ethergale, né? É. É o mais safe, porque aí dá uma segurada na mesa do Deva, tá ligado? Sim. Voltou detalhe, voltou bagulhinho, voltou. Olha lá. Pô, é isso. Isso aí, pô. Isso aí. Ele fez o certo. Sim. Que agora ele vai ter que se virar de novo pra poder castar as coisas. É isso, cara. É isso. Leu a nossa mente ele, olha lá. Pô, voltou tudo ali e é isso, irmão. Aí ele tem um bagulhinho ali que cautera, mas. Enfim, não tem nada. Thiago, olha o chat, Thiago, olha o chat. Olha o chat. Que coincidência, Ganome é meu brother de infância. É sério? Ué? Mas tu não sabia que ele tava na final? Tu não veio assistir ele jogando? Ou tu tipo, veio assistir o jogo e do nada o teu brother de infância tá jogando? É, ele pode fazer aquele outro negocinho ali, né? Pagando X, né? Ele teria 5 mana, ele podia pagar 3, exilar 3 cada topo. Você pode conjurar um instantâneo feitiço com valor de mana 3 ou menos, sem pagar os de mana. Depois coloca a mágica exilada dessa forma, que não foram castada na sua mão? Hã? Caraca! Coloca as mágicas instantâneas que não foram conjuradas na mão e o resto do fundo do seu grimório. Se ele não tiver nada na mão que ele possa fazer, né? Não seria de todo mal fazer essa carta agora. Ah, ele pode pagar uma azul, né? Uma vermelha, né? Ó, ele fez ali, fez a boa ali, hein? Porque ele tá fazendo o Storm Count ali dele, olha lá. Vai pagar uma vermelha, tomar um de vida, um de dano, será? Ou ele tem outra coisa na mão pra fazer? O amigo Juan podia estar com os dadinhos, né? Mas, né? Cadê? Cadê os dadinhos aqui, ó? Pô, aqui, ô Juan! Vamos arrumar uns dadinhos bons, Juan! Aqui, ó. Pra mostrar aí, ó. Storm Count, mana na pool. Né, não? E aí, Farizinho? O que que tu tá achando do jogo até agora? Farizinho tá nem escutando mais. Fari mutou aqui o Discord. Caralho, Fari. Tá ouvindo a gente, Fari? Alô, Fari. Que isso, cara? Alô, Fari Black. Tacaram água no Fire. Legue. Eu tava vendo áudio de importante, desculpa. Eu esqueci de avisar. Entendi. Ah, entendi. Eu fui... Como que é? Ah, tá. Eu fui de link na bio. Foi de link na bio, é. Porra, deu dor de barriga no Fire. Foi foda. Ele teve que se concentrar ali. 5 minutos, né? Tipo, se concentrando. Ó. Eu tava vendo áudio, desculpa, gente. Fire and Core. Eita! Eita! Descatou esse bagulho de 4 manas. Vai comprar a carta 4 de dano, é isso? Eu não lembro por que o bicho flamengo faz mesmo. Ele vai descartar uma carta e comprar a carta. E aí, se ele descartou uma non-land, ele causa dano igual ao poder dela, igual ao custo. Igual ao custo a uma criatura ou Planeswalker. Acho que a Anji e a Dirada vão de base aí nessa brincadeira, hein? E tem rajajada. Rajajajada, é. E ele tem ali, eu acho que uma, duas, três, quatro, eu acho que ele vai ter 4 cópias dela. Caraca, 4 cópias? É. Caramba. Vai dar uma zerada aqui no jogo, eu acho. A global que você pediu, Thiago, aí. É. Eita, vai descartar e dar 5 de dano em alguém? Descartou. Comprou. O problema é, esse turno do Vuan foi muito bom, mas ele mexeu com a mesa toda, né? A mesa toda vai provavelmente vai pra cima dele agora.
Agora, embora se fosse eu, cara, estaria aí pensando em mirar nos dois ali de cima equilibradamente, né? Eita, vai descartar bagulho de custo 6, é isso? Seis manas. Ele pode fazer quantas vezes ele quiser? É, porque tem Storm, pô. Ah, Ele sim. copia, né? Na verdade, ele pode fazer, não. Virou anjo. Ele faz, né? Ele virou anjo pra descartar uma carta e comprar uma carta. E a anjo foi de base. Ah, não, de. Carai! Girou. Agora ela não desvira mais, né? A anjo, lembrando que ela desvira toda vez que ele descarta uma carta com Madness, né? Madness. O único ruim é que pro Lukita não ter mana pra aproveitar esse Madness, né? Mas também não ia adiantar muito que o Juan tá no modo on fire aí, né? E acabou a brincadeira. Serviu ali mais pra ele dar uma filtrada na mão, né? É. E é isso. Quem se deu bem aqui, acho que nessa brincadeira toda acabou sendo o nome, né? O nome ainda tá com o bicho ali, Com o bichinho tranquilo. dele, é 4-5. Pode dar mais uma porradinha agora. Continuar botando o Juan. Ele pode fazer de errado de novo, né? Pode. Tá custando 6, pode sim. 17 uma mana agora, 6-1. Veio de novo. Será que ele vai. Cara, aqui eu já não sei se eu botaria lá pra cima, não, mano. Ele vai botar pra cima, mas eu não sei se eu gosto muito dessa. Não sei se eu gosto muito dessa tomada de decisão, não. Porque, cara, ele tá fazendo uma coisa por turno, né? Tipo, mano, ele poderia estar tá revelando carta, botando carta na mão, né? A de errado ela é muito boa por causa disso, né? Ela te dá muito card advantage. Eu, particularmente, não sei se eu faria isso, né? Ficar fazendo uma mágica só por turno, eu não sou muito adepto, não. Vamos ver se ele vai fazer mais alguma coisa e talvez não vá, né? Não fez, só passou. Não Não, fez. bateu, bateu em alguém. Bateu, bateu em alguém. Vamos ver em quem. Será que é no Juan ou será que é o Deva? Vamos ver. Já bateu, já passou. Falta só a gente ver. Bateu no Deva. O Deva? Boa, boa. Então, 4 de dano no Deva aí. Ele ganhou mais 4 de vida. Tá começando a dar uma desgarrada aí, né? Também, né? 47 de vida dá uma desgarrada, né? Vamos ver agora o que o Luquito vai fazer. Se volta com essa Anja. Eita, caralho. Pagou tudo ali, hein? Pagou tudo. Ah, não, pera. Ué, não entendi agora. Se ele pagou tudo, vocês estão ainda no. Ah, é. Tá, ainda não. Ainda tá no final do turno. É isso. Passou. Luquito comprou da vez. 7 cartas na mão. Vamos ver se ele baixa mais um terreninho. Importante também, né? Comprou duas cartas no passe, daí boa. Mais um terreninho. Então, dá para fazer essa anjo. Dá para ficar com o mana em pé ainda para de repente fazer alguma carta com Madness. Tá olhando o cemitério. Deve ter alguma coisa. Ih, caralho. Tá castando alguma coisa com Madness, eu acho. Pô, mas ele. Ah, ele tá vendo quais os bichos que tem no cemitério de cada um. Os Ih, poucos. rapaz, lá vem o Reanimate. Ah, não, acho que tá vendo. É, tá vendo quais bichos tem no cemitério de cada um. No Deva não tem nenhum bicho, no Juan tem dois ali que ele descartou agora, né? Que é o Diabo de Playground, né? E o Playground de Diabo. Dois Diabo, né? Esse deck aí. Esse deck do Deva é do capeta, né? Do Juan, né? Do Juan e do Deva, né? São dois decks do capeta. Vamos ver o que o Luquito vai fazer, mano. Vai fazer um Reanimate, provavelmente. Animate? É, porque ele tá olhando o cemitério da rapaziada. É verdade. Virou seis manas? Ai, cara, seis, sete. Eita porra, perdi as contas ali. Muitas manas, mano. Muitas manas. Eita, negociação do ossário, é isso? É, negociação do ossário. Que eu com certeza não sei o que faz. Exile até 5 cards de criatura alvo de cemitérios. Um oponente separa aquelas cards em dois montes. Coloca todos os cards do monte à sua escolha no campo de batalha sob seu controle e o restante nos cemitérios dos seus donos. Interessante, hein? Custo 7. Vamos ver quem é que vai separar. Dois montes, né? Nossa. Carai! Ah, tá. Ele tá separando ali pro. Pra representar provavelmente os bichos, né?
Thiago perdidão, assustado. Sei lá, do nada ele me bota um monte de ficha de baralho gourmet. O que seria um baralho gourmet, Chimps? Baralho gourmet. Eu que cheguei atrasado, me explica o camp, Thiago, por favor. Pô, é o seguinte, pra todo mundo que tá assistindo aí, chegaram atrasado, estão assistindo pela primeira vez, essa aqui é a grande final, né, da etapa do Diário Planinauta do pré-campeonato. Esse é o segundo pré-campeonato que a gente tá organizando esse ano. E no que consiste o pré-campeonato? O pré-campeonato é um torneio pra todos os apoiadores, pra comunidade de apoiadores do Diário Planinauta. Então, se você faz parte lá do nosso Apoia-se, você pode jogar esse torneio de graça, né, e todos os outros torneios que a gente organiza aqui. E você pode jogar apenas com decks de Commander pré-montados, aqueles decks que a Wizard vende fechado. Então, você pode mudar o seu comandante, né? Porque todo deck de Commander vem com o comandante principal e um secundário. Você pode trocar o seu comandante. Tanto que a gente tem dois decks iguais aqui, né? O Zafai e a Veiran são o mesmo deck. Eles só estão jogando com comandante diferente. Mas você não pode trocar nenhuma outra carta da lista. A lista tem que ser original. Ah, Thiago, mas eu mudei meu deck, vendi a carta, mas eu tenho a carta, a mesma carta, só que de uma outra coleção. Não tem problema. Sendo a lista original ali, você pode jogar com o seu comandante, pode colocar a carta foil no lugar, entendeu? Pode fazer umas brincadeiras assim, sem problemas. E aí a gente, dessa vez, nessa etapa, a gente teve 5 rodadas, e aí os 4 melhores jogadores, que foram o Deva, o Juan, o Nome e o Luquito, estão jogando agora a grande final. Só de estar aqui nessa final, todos eles já estão ganhando premiação, né? Eles vão ganhar créditos para comprar o que eles quiserem lá na Epic, né, que é a nossa parceira. Eles vão ganhar, o campeão vai ganhar um playmat de campeão também, e o primeiro e segundo colocado dessa mesa vão jogar a grande final contra a comunidade do Cabrito Montes, o Tio Vini, né, os dois primeiros colocados lá também vão jogar a grande final, e aí na grande final todos eles também vão ganhar premiações, né? Eles vão ganhar um kit com shield e deck box, que foi cedido aí pelos nossos apoiadores também, a Galápagos, e o campeão vai ganhar uma deck box especial para 2 decks de Commander e mais um playmat campeão. Então, é isso. Esse é o campeonato. Ele começou ali no final de abril. Tá terminando hoje a minha etapa. Amanhã é a final da etapa do Tio Vini. E se você perdeu e quer assistir as mesas, tem todas essas mesas no YouTube. A gente tem uma playlist. Nessa playlist tem tanto os jogos da primeira etapa, do primeiro campeonato, como dessa segunda etapa também. E em breve aí, depois aí, provavelmente lá pra julho, a gente deve trazer aí pra vocês o próximo evento, o grande evento aqui do canal. Então, se vocês não quiserem ficar por fora, é só vocês seguirem aí o canal, seguirem a Twitch, seguirem o YouTube. Tô sempre falando sobre isso. Seguirem as redes sociais, né? Que eu vou deixar aí no chat pra vocês, mas principalmente quem tá assistindo no YouTube tem tudo na descrição do vídeo, mas principalmente, galera, façam parte do Apoia-se. Vocês podem fazer parte lá do Apoia-se a partir de R$5 por mês. Vocês ajudam muito aqui o canal, né? Ajudam muito o nosso projeto, e ainda ganham diversas recompensas e participam de diversas ações e eventos aí. Muito obrigado pela pergunta, Rhyme. É isso, mais um Jabba Time aqui pra vocês. Agora ficou... Falei tanto e fiquei curioso pra saber quais foram as cartas escolhidas ali. Tu prestou atenção, Farizinho? Farizinho tá ouvindo áudio, Farizinho? Caralho, não tá ouvindo. Farizinho tá comendo. Não almoçou não, Farizinho? O cara falou que 2 horas era tarde pra almoçar, 3h20 o cara tá almoçando. Ah, vê se pode. O que tá vendo aí? Tá vendo cemitério, hein? É uma empadinha que deixaram pra mim. Pô, aí sim, hein? Empadinha. Ele fez, acho que o bicho que quando entra, né? E exilou outro bicho lá do Juan. Exilou quem? A Lannery? Ah, beleza. A Lannery e o Wildfire's Devil. Uhum. Beleza. Quando ele entra no campo de batalha e no começo do combate na sua equipe, escolha... um jogador randomicamente que ele exila uma estatura sentido do cemitério e você copia aquela carta. Você pode conjurar a cópia sem pagar sua mana. Ele exilou ali o bagulho que exila e bota um bicho 4-4, né? É. Provavelmente deve ir nessa drana, né? Não tem alvo, outros alvos na mesa. E ele ainda vai ter uma Lannery aqui pra atacar com ímpeto alguém. Foi de base.
Agora, será que ele ataca a de rada? Eu acho que eu não atacaria de rada, não, né? A gente já viu, assim, a gente sabe que os jogadores, eles não, às vezes eles cometem, né? Eles repetem erros. Eles cometem, tipo, cometem erros, né, repetidos. A gente já viu que o deck Prismari é um deck que tem que ser respeitado, tem que ser respeitado e tem que ser colocado contra as cordas o tempo todo. Você não pode dar Fato. espaço, respiro para esse deck. E o Juan e o Deva já estão num ponto ali com bastante mana que eles conseguem dar uma zaralhada no jogo do nada. Então eu acho que ele vai continuar aqui. O nome e o Luquito, acho que eles vão continuar dando uma pressionada. Tanto que o Deva aqui, eu acho que foi quem recebeu esse combate aí. Foi a 22 de vida, olha aí. Já agora ficando com menos vida do que o Juan, hein? Daqui a pouco vamos entrar no X1 ali com o Aghanome e o Lucito. Será? Será? Vamos ver. Vamos ver. Ah, lembra. Nossa, moleque. Agora que eu me liguei, né? Ele vai a 22 de vida porque ele tem o surto da Tempestade Bélica, né? Então foi um bicho 3 barra 2, um 4 barra 2 e um 2 barra 2 entrando em campo de batalha, né? Então só nessa Sim. brincadeira foram 9 de dano. 9 de dano, meus amigos. Um bom turno pro Luquito, hein, cara? Bom turno. Outro mesmo. Agora é aquele momento que o Deva vai entrar e vai recastar as coisas. É, vamos ver, né, o quanto que ele consegue liberar dessa mão, porque ele tem muita coisa boa na mão, né? Só que eu não sei se ele vai ter tanta mana para isso. Ah, se bem que Pegar ele uma. tem um. Ele tem ali Vou pegar um. uma água rapidinho, peraí. Beleza. Ele tem ali uma torre do relicário, então deixa ele mais tranquilo, né? Sem precisar ter, tipo, tanto desespero pra liberar a mão. Porque ele pode ficar com mais de 7 cartas na mão, né? Vai pagar 5. Vai começar fazendo, ó. Beleza, mandou bem. É geyser de mana, né? Adiciona uma mana vermelha pra cada. Nossa, pra cada terreno virado que seus oponentes controlam. É, agora ele deu aulas aqui, tá? É 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 manas, meus amigos. 16 manas vermelhas. É isso. 12, 13, 14, 15, 16. Já vai pagar ali. Já pagou 4. Não. Não pagou 4. Só ajeitou o dadinho ali. 16 manas na pool, rapaziada. Vamos ver que. Meu Deus do céu, cara. A chance disso dar. Porque dessas 16, com 7 ele faz o enxame, né? Inteligência do enxame. E aí tudo que ele fizer depois disso é copiado. Vamos ver o que ele vai fazer primeiro, né? Vai fazer o Inteligência do Enxame, perfeito. Então ele pagou uma azul e provavelmente vai gastar. É, gastou 6 aí dessas vermelhas que estavam na pool. Toda vez que ele conjurar mais instantâneo ou feitiço, agora ele pode copiar. E aí já tem duas mágicas no Storm, né? Fez uma etalha, gastou mais 6, então ainda tem 4 na pool e 3 manas ali embaixo. Vamos ver o que que ele vai fazer agora. Pensando bastante aqui, porque, cara, esse jogo ele tá muito equilibrado. Só que a vida dos dois jogadores de Prismari tá muito baixa, né, rapaziada? Muito baixa. Ah, ele pagou mais 2, fez um talismã, muito bom. Então aqui agora, se ele fizer alguma coisa com o Storm, ele tem uma, duas, três, quatro. Quatro cópias. Se ele fizer alguma coisa com o Storm. Tá pensando em pagar 2 ali. Vai pagar 2? Vai pagar 2. Beleza. E mais dois ali do coisa, mais um, cinco. Cinco manas. Vai fazer o bicho que voa, será?
O bicho que voa. Esse bicho é muito bom. Esse bicho na mesa, batendo no Juan, é muito bom pro Deva. Muito bom. Um bom turno aqui pro Deva, hein, galera. Bom turno, conseguiu fazer bastante coisa. Voltar das quatro permanentes que devolveram pra mão dele, ele conseguiu voltar três. Ainda conseguiu fazer um talismãzinho ali. Então, conseguiu voltar bem. Ficando ali com duas cartas na mão. Agora os Prismari estão começando a ficar. Estão começando a ficar com pouca. Como é que fala? Pouca. Pouco recurso, né? Só que, novamente, não dá para brincar com esses decks Prismari. São decks extremamente fortes, extremamente explosivos, que conseguem tirar da cartola mágicas absurdamente fortes. Então, assim, não dá para brincar com esses decks ainda. Aqui fico muito na curiosidade para saber se o Nome e o Luquito vão conseguir botar, continuar botando pressão nesses dois decks aí, porque são decks que têm resposta para tudo, gente, para tudo, tudo, tudo. Tá, pô, seis manas pro Juan ali. As quatro pedras de manas, que geram cinco. Totalizando 11. Eita, rapaz. Pagar 3, 4 ali, sendo duas vermelhas. Parece até os tecladistas, né? Os caras ficam assim. Tá separando, né? Tá fazendo aquela separaçãozinha ali da matemática. Três cartas na mão pro Juan. Ó. Virou duas vermelhas e duas incolores. E mais uma, e mais duas, e mais três. Beleza. Jogou pra lá, jogou pra cá e no fim das contas virou tudo. Vai fazer o quê, meu amigo? Vai fazer um. Eita. Sete manas, fez um Volcanic Vision. Devolve a instantânea o feitiço do seu cemitério para sua mão. E ela causa dano igual ao custo a cada criatura que seus oponentes controlam. Isso é muito errado. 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 É isso. Isso é muito errado. E essa carta é um dos motivos pelo qual eu odeio esse deck. Isso é muito errado. O que eu perdi? Ele simplesmente fez um Volcanic Vision, Bosta. voltando o ápice do poder pra mão e dando 10 de dano em todas as criaturas na mesa. É isso. Errado pra quem, né? Errado pro. Errado! Pro Magic, ô Moisés. Boa tarde, meu lindo. Pô, tá maluco, cara. Olha isso. Olha isso, esse deck, cara. Eu falei, não pode brincar com esse deck. Não pode brincar com esse deck. Magic é coisa séria e não se brinca com Zafai. Já podemos considerar em banir ele, certo? Não, gente, Zafai está banido do próximo pré-campeonato. Não tem choro, não tem discussão. Tivemos um Zafai na primeira final e dois na segunda final. Então, ele já estava sendo, né? Já tava sendo meio que sondado por causa da demora dos turnos, né? Agora não tem mais choro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 manas, 6, 6, voar ímpeto toda vez que ele causa de combate a um jogador Planeswalker. Para cada criatura no cemitério, no seu cemitério, você cria um zumbi 2-2 com ameaça boa. Cara, eu tô achando que o nome tá querendo jogar pra Utaça de Raden. Ganha controle de todas as não lands permanentes. Pô, eu tô achando que o nome tá jogando pra Utaça de Raden. Foi a 9 com ela agora. Na volta ele já vai a 11. Depois de um sábado cultural, mais almoço top, agora vou fazer a digestão vendo a live. Pô, aí sim, hein, Moisés? Tamo junto. Tamo junto. Muito obrigado aí pela sua preferência. Agradecemos a preferência, senhor. Passe mais vezes mais tarde. Cara, agora o negócio vai ficar esquisito. Quem que ele vai bater? Juan? Vai bater 6-6
6-6, Vigilância Indestrutível e Lifelink. Sei não, hein? Mas acho que estão deixando o nome correr por fora aí, hein? O nome correu por fora. O nome tá correndo por fora, hein? É. Juan foi a 18 de vida, rapaz. Ué, ele não vai fazer a habilidade, não? Ué? Alô? Alô, Juanzinho! Alô? Pra cada criatura no cemitério do amigo. Alô, nome! Pra cada criatura no cemitério do amigo Juan, você faz um zumbi 2-2, meu amigo. Não, no seu cemitério, na verdade. Será que ele não Acho que tem ele nenhum bicho no cemitério? vai botar agora. Não, ele vai botar agora, eu acho. Ele tá só com o Odric e a Lennery. São dois zumbis, pô. Tá caçando token de Ele zumbi. não tem zumbi. Aí tá de parabéns. Ué! Porra, meu amigo, se não tiver o tokenzinho de zumbi aí, cara. Vamos mandar pro Aí Alemanha ele um. tem. E tem o certinho ali, zumbi com ameaçar. Boa. Comi uma Boa. tora de carne no Outback. Porra, Moisés. Aí, Caraca, mano. até eu que já almocei, fiquei com inveja disso agora, amigo, na moral. Moisés, nem te conto o que eu tenho aqui em casa hoje. Ih, pronto. Vai Hoje é falar que. aniversário da minha mãe, né? Aí a galera vai fazer o um aniversário com temática de festa na roça. Vai ter paçoca? Vai ter paçoca, vai ter muito caldo, vai ter churrasco, Mas é vai ter. paçoca, paçoca ou paçoca, paçoca? Depende. Não, depende Depende. não, pô. É paçoca, paçoca, né? Não é a paçoca do Moisés, não, né? Não, é paçoca, Ah, paçoca. beleza, então é isso aí. Alô, Mano, Moisés! vou. Tamo É, junto, meu amigo. não é todo dia que a Mother Blast faz 60 anos, né? É. Paçoca salgada ou doce? É Não, a não, paçoca não, não. doce. É de amendoim. Paçoca ou invenção do imaginário Moisés, do Moisés? É. Luquito pensando bastante aqui, hein? Caraca, moleque, o nome está com 53 de vida, ô Meu Deus Fire. do céu, cara. Meu Deus do céu. 53 de vida. Será que teremos uma de rada campeã, Thiago? Será? Porra, moleque! Vai ser, cara, vai ser muito absurdo, tá? Porque a gente vai ter o primeiro campeão foi o Jared, e se o É o segundo segundo for de rada. adiada, porra, moleque! É o. Luminária unida. É. Ai, ai. Dominária unida for the win, né? As duas são paçocas. Uma é salgada, a original Pô, e a doce. não lê A essas doce. mensagens não, Firebest. Não lê não, isso aí é delírio, delírio. Moisés tá delirando. Eu fui atrás da informação correta. Eu quero fontes. Fake, não, Vê se eu fake, choquei. fake news, fake news aí, ô Fireblast, deixa pra lá. É, fontes choquei. Isso aqui é o News. bagulho que ele cria token, né? É mil o Escolhe quê? até. É o Hate Me Raid, Miragem de Ódio. Ele escolhe até duas criaturas que você não controla. Pra cada uma delas, você cria uma token que é uma cópia. Ganha ímpeto e exila elas no final do seu end step. Então ele vai criar provavelmente um dragão 6-6 e um zumbi ali 2-2, né? E aí ele tem 8 de dano com a tempestade bélica. Ele pode matar o dragão e um coisa. Ou então ele. O dragão tá com indestrutível por causa de errada. Ou oh, droga. Ele pode matar de errada, né? Pode matar de errada. Ou ele pode ser doido, matar o Juan e meter a cara no Juan. É isso. Ele Ele não vai fazer Bélica, não? deu no Deva, eu acho. Oh, mas ele vai fazer Bélica, não? Ele fez, pô. O Ah, deu Deva no tempo, deu no tempo, deu no tava com 21, não tava? tempo. Tava sim. Deu no Deva e bateu 8 no Juan. Meu amigo, os Prismari estão indo de base. Os Prismari estão indo de O base. Google Vaz. É, cara, pra mim tanto faz, sabe? É porque, tipo, eu cresci muito comendo a amarelinha, sabe? Aquela amarelinha. Amarelinha. A quadradinha, sabe? Então, é o mesmo A gosto. paçoquita, meu amigo, Não paçoquita. importa, não importa o tamanho se. Peraí, calma. Deu o mesmo sabor, entendeu? Não importa o formato. Ih, rapaz, pagou um, dois, três, quatro e ganha controle da criatura até o final do turno, divide aquela criatura. Ué? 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 Ué?
Ué? Eu tô com o mesmo pensamento que você. Ué? Ele fez isso depois do combate? Eu tô com o mesmo pensamento que você. Ué? Tá. Tá. Ué? Ele podia ter matado o Juan agora e não matou isso? É, eu acho que ele não poderia ter matado o Juan agora. Pera, eu acho que ele faz. Ué? Sim, eu não entendi. Bom, Eu não calma aí, entendi. rapaziada. A gente vai entender, relaxa. Vamos. Espera um pouquinho aqui, vamos entender um pouquinho o que tá acontecendo aqui. Resolveu. Isso. Ué? Ué? Ele sacrificou o bicho dele? Ah, eu entendi. Eu entendi, Vai, Thiago. vai. Explica aí, Eu meu amigo. entendi, eu entendi. Regra de lenda. Ah, nossa! No, genial, Nossa! genial, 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 genial. genial. Jogou muito. Caraca, Jogou moleque! muito. Jogou muito. Caraca! Caraca, Moleque! jogou Ah, porra, muito. porra, que isso, nossa. Nossa, velho. Putz. Mas aqui, ele não. Ah, não, ele ganha controle, então não tem Ele ativação, ganhou né? controle, tem regra de Não, não é lenda. que não tem ativação do surto bélico. Porra, não, de novo. Não, não, porra, jogou muito. Porra, jogou muito agora. Caraca. Porra. E, galera, Caraca. ele fez uma cópia do dragão pra atacar. No, na segunda main phase, ele roubou o dragão do nome. Como ele tinha dois dragões iguais, lendários iguais, duas cartas com o mesmo nome lendário, ele tem que sacrificar uma, regra da lenda. Ele sacrificou o Blade Wing, original do nome. Então o nome ficou sem o seu Blade Wing. Moleque, na moral. Jogou muito. Putz. Aulas! Aulas. Aulas! Aprendeu, Thiago, como se joga Magic? Pô, irmão, é difícil, né? É muita regra. Tem muita regra esse jogo. Como um bom jogador de Eu Magic, eu gosto não de sei ler. virar o bicho bater e é isso, tá ligado? Tipo, É isso. tá regra. Informação exclusiva que só o Thiago sabe. Thiago, a galera não sabe como que é o playmatch do campeão dos campeões, né? É mesmo? Só o Firezinho sabe, porra. É, É. inclusive eu tinha que Claro que ter. eu fiz o playmatch, né? Inclusive tinha que ter visto com o tio Vini essa semana a impressão do playmatch, vale. Tem que ver essa semana com ele. É. Não, mas aí é dos canais, né? O jogo da final da final. Da final, né? Grande final. Não, mas tem que fazer tudo, pô. Tem que Da final da final. imprimir, de cada final e tem que imprimir Não, da final da é final, pô. porque da final tem que esperar o vencedor da final da final. Não, por quê? A gente vai botar o nome no playmatch? É, pô, Ah, playmatch é, a gente vai é. botar o nome no. É, tipo, caralho, eu falei, não lembrava disso não, Farizinho. Achava, eu achava que ia ser só campeão, tá ligado? Pra campeonato. Ih, rapaz, o Luquito Ih, largou o fone. eu Largou o fone! Ih, rapaz, foi no banheiro. tô O Deva pegou o bagulho. É aquilo ali que é o bagulho de Storm, aquilo? Porque se for. Conta dor de Storm. Contador de Storm, então foi no banheiro. O Luquito foi até no banheiro, família. Aqui ele tem que fazer a cartada final, né? Porque ele sabe que eles dois estão indo de vala. Agora a vitória como vem? Ah, Nossa, Mind Desire! nossa! Vai copiar três vezes, né? Vai fazer o Mind Desire e copiar duas, não é isso? É isso aí. Mais desaia mais 2 vezes. Não! Ele vai Não, copiar a do. três vezes! Meu Deus, calma! Meu Deus, calma, calma, calma. Ah, eu Ele odeio vai esse copiar. deck, eu odeio esse deck. Eu odeio esse deck. Porra. É muita coisa Eu na minha odeio esse deck. cabeça. Eu não sei quantas vezes vai pra pilha. Alô, professor Hackner! Olhe, temos sim a lista dos decks, meu querido. A lista dos decks está no site da Wizards. É, nós estamos com campeonatos de decks pré-montados, ou seja, são as listas originais dos decks que foram lançados pela Wizards. A única diferença é que eles podem trocar os comandantes, os primários e os secundários. Eles podem escolher qual que eles querem jogar. O encantamento não teria Storm de novo, seriam quatro cópias. Não, é. Então, vamos lá, Não, calma. pera. Não, Ele pera, pera. jogou. Não, ele jogou o coisa. A gente sabe, o Storm não triga cópia. Não Ele triga. jogou o Veyran.
E ele jogou o Mind Desire. Então, ele tem Storm 2, não é isso? Ele vai fazer o Mind Desire e vai fazer o Mind Desire duas vezes de Storm. Então, são três Mind Desire aí. Só que ele pode copiar com o Swarm, quatro Mind Desire. E o Veiran diz que se você copiar, castar ou copiar, trigar uma habilidade de mapeamento e controla, a triga Você adicional. copia. Mas aí, no caso, não tá trigando nada, né? Eu Tá acho. trigando, sim. O inteligência, não é? Ligando inteligência, dá permanente. Vai trigar uma vez adicional. Ou seja, eu acho que ele pode castar cinco vezes, então. São cinco cópias, não é isso? Eu acho que é isso. Eu acho que é isso também. Vamos ver, família, vamos ver. Mind Desire é o seguinte, rapaziada. Ele embaralha o Grimório e aí exila a carta do topo. Até o final do turno, ele pode jogar a carta sem pagar o custo de mana. Ou seja, roleta russa, né? Isso aqui é cassino. Esse deck é deck de cassino, né? Pra deixar bem claro isso. Só que tem um detalhe aqui, tá, Alfire? Tem um detalhe aqui. Se ele exilar alguma carta com o Storm, aí vai contar todas as cópias, né? Aí conta o Storm. Caraca, olha essa Veirã. 8, 8, 8, não, ela tá mais. Nossa, Ela ideia é 8 10, spell 10. cast, né? Não copy. Ah, enfim. Vocês entenderam. Ela ficou 10, 10? Será que vem aquele ímpeto para a vitória? Será? Nossa, que vindo pra mim, pra vitória, pelo amor de Deus. Caraca. Caraca. Mas, assim, a gente não pode. Uma coisa a gente não pode dizer, Fábio. Esse deck é muito divertido, cara. Porque ele é muito emocionante ver ele jogar. Cruzeiro do Tesouro, hein? Cruzeiro do Tesouro, vai comprar três cartas. Já vai botar o contador do Storm ali. Ele tá fazendo direto, tá fazendo direto. Na verdade, ele compra seis, né? Por causa do surto É, ele vai comprar seis inteligência. cartas, meu Deus do céu. Meu Deus. Não, eu acho que ele. Pera. Ele vai fazer tudo de uma vez pra depois castar ou o que ele vai fazer? Eu acho que primeiro tem que fazer, resolver, que é o certo, não? Ah, Storm não. Só conta. Ué, só conta as mágicas castadas antes, então ele não conta a própria mágica, não, né? Ó, diabinho, igual o que o Juan exilou. Embaralhando, Thiago. Você viu que o deck do Sauron, de Senhor dos Anéis, ele já deu uma spikeada de preço e eu acredito que Sério? só tem poucas unidades no Brasil? Caraca, sério? Deixa eu só tirar a minha conclusão, pera aí. Só pra ter a certeza, só um minutinho. Ele saiu junto com a galera Perdão, R$ 350. Entendeu? Ele já tá valendo R$ 500 no mínimo da liga. 450, R$ 500 ali. E só tem 3, 6, 8 lojas no Brasil que tem o deck. E você pode comprar na Epic se você correr. Que game, rapaziada. Lembrando que se for comprar carta avulsa na Epic com código PLANINAUTA, vocês têm 5% de desconto. E tem outra, tá, rapaziada? E tem outra. EpicGamesSantos.com.br. A filial da Epic Game de Santos, né? Se vocês estiverem mais próximos do litoral paulista, quiserem procurar lá. Às vezes pode ter cartinha que tem na Epic Game Santos que não tem na Epic Game São Paulo. E aí, das duas lojas, o código PLANINALTA funciona para 5% de desconto. Ó, É isso. ele exilou ali um terreno só e três mágicas. Ah, o Refrão. refrão. É o refrão adiciona mana. Nossa, moleque. Beleza, ele fez tudo primeiro, agora ele vai fazer Vai fazer na pilha. Vai fazer provavelmente o terreno. Dá um Sim. tempo pro nosso Deus. Vai adicionar mana ali do refrão. É refrão o quê? O nome dessa carta? Eu sempre esqueço o nome dessa carta. É refrão ressoante, eu acho. Caramba. Refrão. Estimulante. Refrão estimulante. Ele adiciona mana pra cada carta na mão do oponente alvo. Até o final do turno ele não perde essa mana gasta. Essa mana que ele gerou. Depois ele exila com três marcadores de tempo.
Fora que ele vai fazer tudo copiando, né? Então ele vai comprar 6 cartas e adicionar o dobro da mana que ele for adicionar ali. Eu acredito que ele vai pegar do. Vamos ver. É. Quem tem mais carta na mão ali no momento. Tá todo mundo meio mal, né? Acho que os três têm três cartas na mão. Os três têm três cartas na mão. E olha o contador de Storm ali, meu amigo. Cara, que é isso? Que tá comprando? Que tá comprando essa É do quantidade? Cruzeiro. Mas precisa comprar três, ele copiou com. Ele vai comprar 9, porra. Ah, meu Deus do céu. Pô, ele podia dar nele mesmo, né? Não é que não pode, a carta não deixa. É, pô, cara. Caraca, quatro contadores no Storm, pelo amor de Deus. O que será que tem na mão dele, cara? Ai, ai, ai. Lembrando. Sabe qual é o pior? Esse refrão não vai adicionar 6 manas, vai adicionar 9 manas. Por quê? Porque Porque vai vão ter. três refrões. Nossa, moleque. Nossa, moleque. Três refrões, Thiago. Então vai ser 9 manas vermelhas que ele vai adicionar. Nossa, moleque. 10, 11, 12. Aí ele vai ter um total de 12 manas na pool ainda pra fazer alguma coisa. Ih, ele virou. Ih, rapaz. Ih, rapaziada. Botou o contador de mana, vem coisa louca aí, jogadores. Meu Deus do céu. Pô, na moral, esse deck é muito desonesto, cara. Pô, esse deck é muito desonesto, é muito desonesto. É muito desonesto esse Tem que deck. botar no edital, Thiago. A primeira regra do campeonato: Zafai é banido. Melhor, o deck Prismari é O banido. Prismari é banido, pô. Vai ser banido, pô. Vai ser parabéns, Prismari. Vai ser igual Doido. Cara, No como é que é o Flash nome? Flesh and Blood. Blood. É igual Flesh and Blood agora. Parabéns, Prismari. Você conseguiu chegar ao patamar de lenda. Aí, deck Nem lendário, Prismari. Veyran ainda não está com ímpeto, Blank, que a gente saiba, né? É, ainda não está com ímpeto. Quando eu vi ímpeto pra vitória, aí vai ser engraçado. Com certeza ele comprou o ímpeto pra Vitória Black. Não Tem tem como. certeza, cara. Cara, eu não consigo. O que que ele faz mesmo, o Jabim? O diabo, no começo do upkeep, ele devolve uma instantânea ou feitiço aleatória do cemitério pra mão. E aí, toda vez que você conjura uma instantânea ou feitiço, liga mais 4, mais 0 até o final do turno. É, então, né? Então, né? O ímpeto pra vitória, ele exila mais instantânea ou feitiço cemitério. As criaturas executam algo mais até o final do turno, sendo X o valor daquele card. Toda vez que uma criatura que você controla causa dano de combate. O foda do ímpeto da vitória é que não dá ímpeto, né? É, né? Isso Isso é é muito meio errado. errado, né? É O muito ímpeto da errado, né? vitória não dá ímpeto. Poderia se trocar o comandante e colocar dois com parceiro? Tiver no deck, Se tiver no deck, sim. Por exemplo, o deck da. os decks de Coreia. Não, pô, o deck da. Baldur's Gate, pô. Teve um no Ah, é campeonato. O com Buracos. O Buracos e. buracos e o coisa. É. Que inclusive quase pegou top 4, né, esse deck. Os decks com antecedente, os decks com parte, né? Você pode, desde que tenha na lista original. É, exato. Ah, entendi. Não tem carta de ímpeto nesse deck. Que bom então, né? Pelo menos isso, né? Pelo menos isso, Ah, né? é, o Kovac jogou com pau. Porra, não consigo. Paco e Haldan. É, palco. Que também fez. Porra, o Kovac também aprontou, né? O que desaralhou o Kovac é que ele ficou muito em segundo lugar, né? Nove manas. Nossa, Opa! Vai criar tesouro, né? Pra vai cada criar terreno que você. muito tesouro. Pra cada terreno que você. Faz um tesouro. Sendo que ele vai fazer isso aí, tipo, três Três vezes. Três vezes. vezes. Beleza. Meu Deus. Moleque! Olha a Moleque. quantidade de dados na Veirão, Moleque, moleque. cara. Meu Deus do céu, cara. Ele tem quantos terrenos? Tem dois, quatro, seis. 8, 9. 9 vezes 3 dá 28, 27. 27 tesouros.
E esse, meus amigos, é o porquê você tem que matar o Prismari rápido, é isso. Esse, meus amigos, também é uma explicação do porquê que a gente vai banir o Veirão no próximo torneio. Exatamente. Assim, vou ser muito sincero com vocês. Por que que eu quero banir esse deck? Porque assim, eu não quero chegar. Primeiro, tem um motivo de ter esse tipo de turno, que é muito demorado, e eu particularmente acho bem chato, né, da galera, da interação da galera. Apesar de eu achar muito foda, né, o deck ter essa resiliência, essa possibilidade de fazer turnos gigantescos, né? Mas é bem chato esperar. E, mano, eu não quero ter que falar pra galera assim, gente, se vocês forem jogar contra alguém que tá de Veirann, vocês têm que focar nessa pessoa. É tipo, é a dica que eu dou. E aí todo mundo que jogar de Veirann ser focado sempre não conseguir jogar, entendeu? Então, prefiro que a pessoa entre ligada, que tipo, joga de outra coisa, é melhor, é melhor. Tem tanto deck legal. É, tem tanto deck, né? Tem tanto deck legal. Se você entrar lá no site da Epic, você vai ver muitos deck, muitas opções de deck maneiro. É, lembrando pra galera que não participou desse pré-campeonato, que toda a época de inscrição pro pré-campeonato, os apoiadores ganham um cupom de desconto exclusivo e especial para decks de Commander na Epic. Então, assim, cara, ser apoiador, apoiadora do Diário Planalto é só vantagem, mano. Só vantagem. Meu Deus, que a Riona? Ai, Riona, Começa o Riona. combate seu turno, cria X tokens, são cópias de outra criatura que você controla. X é 1 mais o número de instantâneo. Meu Deus, tá. Meu Deus. Eles ganham ímpeto! Meu Deus! Vai ter sorteio de playmatch, Butchui. É entre todos que participaram do torneio. Deixa eu só. Eu posso falar pra galera enquanto ele tá jogando aí? Calma aí, calma aí. Só uma coisa muito importante. Louie, não é que tem chance de ro voltar de rolar camp esse ano de novo. Vai rolar camp esse ano de novo. Eu quero fazer, pelo menos, ainda esse ano, mais dois campeonatos a nível da comunidade, da nossa comunidade só. E eu quero tentar fazer até o final do ano, talvez mais pro final do ano, um super especial gigantesco. Que a ideia é tentar reunir mais comunidades também, fazer uma parada muito foda. Então, é isso, galera. Basta vocês serem apoiadores, participarem lá do grupo do Apoia-se, vocês podem estar participando desses eventos aí. Fala, Firezinho, diz pra mim. Então, pra galera aí que jogou as quatro rodadas, cinco, na verdade, não Cinco, cinco. dropou, o sorteio a seguir contará com as seguintes premiações. Deixa eu achar aqui. Manda aí, meu querido. Vamos lá. Seis Prime Sleeves. Não, calma. Vai, seis são no total. Aqui Seis no total. é metade disso aí. Aqui é metade disso É, aí? porque é metade pra gente, metade pro Ah, é. Divini, entendeu? Então são três Prime Sleeves. Isso. Certo? Isso. Dois vouchers de R$ 20 em compras na Epic Game. Isso. um playmat Isso. e um deck box Sidekick 100XL. É, essa deck box a gente vai sortear entre todos os participantes, tá, rapaziada? Provavelmente a gente vai sortear amanhã na live do Tio Vini. A deck box vai ser sorteada entre todos os participantes daqui do Diário e do canal do Tio Vini. E aí, quem participou dos dois tá concorrendo aqui e lá aos três shields e ao playmat. O playmat daqui, o playmat lá e aos vouchers. É isso aí. Vai descartar um bagulhinho ali pra comprar carta. Jogar pra Deus, né? Ele tá com duas na mão? Não, ele tá com muita na mão, amigo. Ele comprou 9 cartas. Tá com muita carta na mão. Vai gastar ali, tava com seis. Eu espero que a gente esteja contando esses storms direitinho, né? Bem, espero. Caraca, Thiago, quando vi um bagulho. Quanta carta de Storm tem nesse deck que Pô, ele não tinha sei jogado? lá, amigo. Tu não tá com a lista aí, amigo? Peraí. É o Goggles, é o Goggles, é o Goggles. Deixa eu ver Nossa, ele aqui. vai copiar 1 milhão de vezes agora qualquer coisa que ele jogar. Vai, tá contando direitinho o Storm ali. Performance Prismária. Deixa eu ver aqui. O que ele pode fazer com coisa? Com rajada, com rajada, com rajada. Cara, com rajada não tem outra coisa não.
Não, já foi tudo. Ele não tem aquele que dá um de dano? Não, pô, vim coisa de caraca. Tem não, pô, stack tem não. Sei lá, pô, esse deck é tudo roubado, cara. Cara, não tem. De Storm que ele pode fazer outro, mas Isaia. O que é mais provável. Living Lore voltando aí. Puxa. Lore. O que ele pode fazer com esse Living Lore? Nossa, ele vai copiar o Living Lore, será? Provavelmente, será? Com a Riona, copia o Living Lore, bate 1 milhão e faz 1 milhão. Nossa, no, moleque! Ele pode ganhar agora? Eu acho que pode. Porque é pra cada marcador ou o quê? Da Rione? Não, vamos lá. A Riona é o seguinte: no começo do combate, você cria X tokens, que são cópias de outra criatura que você controla, onde X é o número de instantâneos ou feitiços que você conjurou esse turno. Ele já Ah, conjurou 6, 7, 8. Eles ganham ímpeto e exila. A Living Lore. Nossa, ele deu. Botou Serum Visions. ele botou Serum Visions. É, Serum Visions ele vai daquele. No topo. Se bem que eu não. Daí, lembrando que ele pode bater com todas as cópias, sacrificar todas as cópias, porque elas provavelmente vão atacar, né? É. Ah, não, mas ele fez certo. Ele botou Serum Visions porque as cópias ele vai exilar os outros bagulhos, né? E como ele vai castar as cópias, vai pro coisa de Storm também, né? Caralho, moleque. Caraca, Sério, velho. a pessoa que criou esse deck, ela deveria ter sido mandada embora, na moral. Com todo respeito, a Caraca, pessoa que criou esse deck deveria ser mandada embora da Wizard, na moral. Mas também é a cartada final, né? Do Deva. É, eu acho que o Deva tá indo pro tudo ou nada. Sim, pô, tem que jogar pra ganhar É. esse jogo agora. No mínimo, ou ele tá indo pro tudo ou nada, ou ele tá indo pra pelo menos matar o Lucito e o Aganome. E Pô, se é virar, pô. difícil ele matar o Aganome agora, hein? 53 de Sei, vida, amigo. É sei, muita sei, vida. mano. Muita Impossível. vida. Pra esse, eu já vi esse deck fazer muita coisa pra falar que é difícil. Lyeza é mais chata. Pô, pena que Lyeza não tem Olha o pré-montado, bicho né? flamejante! Olha o bicho flamejante aí! Olha o bicho flamejante aí! Meu amigo. Nossa, ele vai limpar a mesa de novo. E é pra cada. Bicho flamejante é pra cada É carta? Que Storm, falou? bicho flamejante, né? É Storm? É. Você falou que não É tinha Storm, Storm? né? Você esqueceu. Eu pensei que ele tinha caixado o bicho flamejante. Mas foi o Juan que caixou o Não. bicho flamejante, né? Foi o Juan, pô. Ah, tá. Caraca, agora ele vai descartar. Ele descarta e compra, né? É. Caraca, moleque. Vai fazer isso 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 vezes. 12. Caralho, 9. Vai fazer 12 vezes. Meu Deus. Caraca, moleque, na moral. Meu Deus. Céu, cara. Socorro! Ele pode dar dano em qualquer alvo ou só criatura? Não, só criatura Planeswalker. Pô, aí quebra o jogo, né? Pô, mas senão seria muito roubado, né? Ele vai começar É. com. Vai Cria começar. descarta o terreno, vai comprar Começar com o uma carta. terreninho. Cara, Vai dar zero de dano em quem? zero de dano na sua fuça. Beleza, começamos. Beleza, foi. Primeiro. Segunda. Outro Segundo. É porque também agora nem faz muito terreno. É, sentido, agora que né? eu preciso segurar terreno. É, nem vale a. Tipo, Não. não faz muito sentido querer dar o dano. É isso aí que ele tem que fazer. Tem que filtrar a mão, né? Lá, Dois tipo. de dano. 2 de dano no zumbizinho, pô. É. Zumbizinho pra não bloquear, moleque. É isso aí. O zumbizinho é 2-2? É 2-2. Ou dou coisa também? Dano de errada. Ih, deu na de errada. Aí Caralho. jogou a vitória no lixo. Brincadeira, brincadeira. Meu Pode ser. Deus. Caraca, latifundiário aí. É isso. Meu Ai, Deus. meu Deus do céu. Deck não ajuda, pô. Ixi, Foi isso? é. O terreno? O O terreno. terreno. Não, é o terreno. Tem mais um. O O terreno. terreno. É o último esse, hein? Deitado de Bem, sorte. ele fez um card selection absurdo agora, né?
Mas o Cataract é absurdo. Pô, o problema agora é que ele vai fazer tudo de volta, moleque. Meu Deus, cara. Meu amigo. Meu amigo. Ele ainda tem 7 manas na pool ainda. Deu em tomb em serra e 9 land. 5 cartas na mão, 7 manas na pool. Eu acho que ele. Na verdade, 8 manas na pool ainda. Não, na pool não, né? Ele tem 8 manas disponíveis. Disponíveis. Falei errado. Aí fora o Zero Vision, né? Do ataque. Não, mas ele não vai. Ele não vai conseguir castar porque o bicho não tem ímpeto. Ele vai, tipo, fazer outras coisas, né? Não, mas as cópias, pô. Não, mas as cópias quando entrarem vão exilar, pô. Cada uma vai exilar uma carta diferente. Ah, verdade. Caraca, fazer muita coisa, moleque. E o Juan vai fazer alguma coisa ali antes do combate, hein? Era só, hein? Vai, Juan! Vai, Juan! Ele mandou um. Pode seguir. E talvez ele esteja tentando responder antes do trigger da Riona, né? Será? Acho que não. É, pô. Pra não dar o trigger dela, pô. Vamos ver. Se o Deva pegar o cemitério, já sabemos. Caralho. Moleque, olha essa veirão, moleque. Olha essa veirão, cara. Caraca, essa veirana, meu Deus, se for na cara de alguém. A parte ruim é que não tem atropelado essa veirana. E nem ímpeto. Custo 4. Nossa, eterizar. Custo 4, devolve tudo pra mão. Pô, mas aqui não tem o que o Deva fazer, não, pô. Aqui o Deva pra mim, aqui o Deva, tipo, tem que virar tudo no nome no Luquito, tá ligado? Que são os caras que estão botando pressão nele. Talvez até no Luquito, por causa desse surto da tempestade bélica, que é o que pode ganhar o jogo pro Luquito sem ele precisar bater. E, mano, torcer pro Juan não querer interagir, porque o Juan também tá na capa do Batman, tá ligado? Ele matar o Juan aqui, ele não vai ganhar nada com isso, tá ligado? Ele já, fez o Ventaval Etéreo. Já fez o quê? Ventaval Etéreo. Que carta é essa? O que... Aquele que devolve 6 permanente pra mão. Ah, porra, mas isso aí é feitiço, né? Custa 6. É. Caraca, moleque! Caraca, moleque! Ai, meu Deus do céu, cara! Nossa, velho! Ai, cara, na moral! É, atacar o Juan é perdendo a volta, concordo. Mas aqui tem um problema, né? Ele só vai conseguir causar dano de combate. Eu acho que ele vai ter que causar tudo. Vai ter que bater no Luquito. Não, tudo no Luquito. E uma dessas mágicas aí não vai resolver. O Luquito bloqueia com um bicho, né? Eu acho que o Luquito, acho que o pior pra, pro Nossa, Luquito pra ele resolver seria o coisa. Ou então ele pode bater tudo no Luquito e só com o desejo da mente no Juan. É, pode ser também. Entendeu? Mas aí ele pode fazer o Juan querer não tomar esse dano e fazer voltar tudo pra mão dele, né? É, exatamente. Sabe o que é pior, moleque? É que, tipo, o bicho ganha mais. O bicho é estrelinha, estrelinha, sendo estrelinha, estrelinha a custa da mágica, tá ligado? O bicho dele, peraí. E, pô, mais desire é 6, né, cara? O Juan não vai querer tomar 6 de dano. Desire é 6. Ele não vai querer tomar 6 de dano. Aí, cadê? Aí recompensa de bronze é 7. O Geyser é 5, o Encore é 5 e o Tesouro do Cruzeiro, do Sul do Tesouro é 6 ou 7 também. É 8. É 8? É 8. Ele é 8 com o Delver. Meus amigos.
8 com Delver. Ah, ele pode bater no Juan, matar o Juan e em cima. Avante Brasil. Perguntou pro nome ali quantos bichos ele tem. Pô, mas o que mata é essa ansiedade, né? Tipo, daquela expectativa. A gente sabe que tá, o que que tá rolando, mas caraca, os caras não decidem, né? Não... vai, cara! Faz a boa logo. Detalhe que estamos a mais de 20 minutos só no turno dele. Mais de quê? Mais de 20 minutos só no turno mais dele. De 20 minutos. E não era meme, né, cara? Quando a gente falou desse bagulho de 20 minutos, não é meme. Não é meme. Ó. O Juan pegou a mão. Vamos ver. Não, dá uma olhada, pá. Pagou um Juan ali. Pagou um. E de uma mana nesse deck. Ah, dois manas. Dois manas. Três manas. Ixi. Não. Ixi. Três manas, é. Três manas. Três manas. Três manas. Ué. Ah? Ele fez a habilidade do bagulho ali? Ah, tá. Acho que ele foi a habilidade da carta. Desespero, desespero. Pagador de uma carta é. É desespero. Desesperou. Ih, morreu. Morreu, família, faleceu. É. Fez desejadamente, provavelmente. Caraca, ele vai funcionar muito coisa, velho. Ele bateu tudo no Juan? Ele bateu com as três maiores no Juan. Pra poder. As três que provavelmente ele queria fazer. Não, mas aí as outras duas, ele bateu em quem? No Luquito. E o Luquito tomou? Luquito acho que tomou. Não, bloqueou uma. Defendeu uma. Não, acho que ele bateu as três no Luquito. Vamos lá. Acho que bateu as três no Luquito e duas no Juan. Só queria saber. O Rui exila, né, cara? Quê? O Rui que vai exilar, né? Ele pode escolher a ordem agora, né? Que vai fazer a parada. Como assim, Rui que exila? Não, tô falando que exila as cartas que ele coisou. Agora ele vai escolher a ordem, provavelmente. E provavelmente ele vai deixar o desejadamente por último, acredito eu. Ah, pô, seria inteligente. É. Moleque, na moral. Nossa. Caralho, é sério, a gente tá meia hora só nesse turno, cara. Como está seu dia, Thiago? Pô, tá bem. Eu fiquei triste que hoje de manhã o Manchester United perdeu pra aquele time horroroso azul. Mas acontece, né? Da fase, né? Da fase. Fazer o quê? Né? Juanzinho foi de base, família. Rapaziada que votou no 2 aí, ó, no chat. Perderam a apostinha de vocês. Olha. Bora, Vaque, bora, Deva, apostei tudo em você. No Deva? Vai fazer o Geyser. O Geyser é pra cada carta na mão dele? Ou... Não, dos oponentes. Oponentes, né? É. Agora, os dois estão com três cartas na mão. Então ele vai adicionar seis, né? Ou nove de novo. Nove de novo, né? Por causa da Veirana. Uhum. Tu vai usar o chat aqui, que o chat morreu. Turno infinito. E nem é turno extra. O menino falou que o próximo ele vai vir com o Anuon, Thiago. Quem? Alguém lá do grupo. Não sei se morrer foi bom ou foi ruim. Talvez tenha até sido bom, né, maníaco? Talvez tenha até sido livramento que chama.
Salve, Santana Jolie! Pensei que o Santana Jolie ia meter um foco no Fire agora. Ó, Google mandou ali, ó, como que usar o céu como cano spell table? Ô, Google, lá no canal do tio Vini, Cabrito Montês no YouTube, cara, tem um tutorial completinho pra usar o spell table, mano. Dica de ouro aí, família. Tem selo diário plenalto de qualidade. É isso. Selo diário plenalto de aprovação. É isso aí. Tarará, tarará. É, pai. Só ler o QR com a câmera. É, Fairizada. É. Tá, vai ter o Biz agora, né? Caraca, tem 11 marcadores de Storm, Thiago. Agora eu entendo por que que Storm é uma mecânica chata. Quebrada. Odiada. É porque Storm tá lá naquela lista lá que não. Safada. Por que que Storm tá lá naquela lista que não vai ser mais reprintada? É. 11 em Tombe de Land. Agora é aquele momento que ele pode matar a Jihada de novo, e agora a Jihada não volta mais. E Como matar o. assim, pô? Não volta mais? Ele não tem mana pra castar a Jihada na volta. Tem, pô. Tem não, pô? Tem, pô. Tem não, pô? Ele castou 2 vezes só, pô. Então. Ele é 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ele tem exatamente 10 mana ali, porque ele tem Bounce Land, pô, na mão, na mesa. Entendi. É. Bom, mas mesmo assim, eu fazer gastar um turno pra fazer de É, nada. mesmo assim. E perguntou quantos artefatos a rapaziada tem na mesa. Ih, rapaziada. Onze marcadores de Storm. Vou comprar 11 cartas. Descartar 11 e comprar. Ele vai fazer Fazer o recompensa de bronze. a recompensa de bronze primeiro. Vai fazer muita mana. Botar 6 vermelho. Mas ele conjura sem pagar mana, não é? Pagar mana. Caralho, sem pagar. Pô, que pega isso, né? Sem pagar mana é um bagulho que dá uma pegada, né? É. Um, Dois, dois, três, três, quatro, quatro, cinco, cinco, seis, seis, sete. sete. Sete, mano. Sete Sete vezes três. tesouros. 7 vezes 3, Thiago. 7 vezes 3, 21. É isso aí. É isso, porra? É Que isso é aí. isso? Haja dado, meus amigos. Vinte e quatro, 25, 26, 27 tesouros. Ele Fora as tem. 9, fora as 12 manas vermelhas na Fora as pool. 12 manas vermelhas na pool. Como que ele finaliza esse jogo, Thiago? Batendo? Pô, irmão. Batendo ele não finaliza mais, que ele já Batendo bateu. ou não faz? Como que ele finaliza esse jogo? Então, eu acho que. Como que ele finaliza esse jogo aqui, na minha visão? Pra mim é tirando todas as permanentes da mesa, de alguma forma, dos oponentes, e torcendo pra voltar vivo. É. Aí ele consegue finalizar no turno dele tranquilamente. É uma opção. Voltar vivo é sempre uma opção. É. Ó, vai fazer o Encore aí agora. Vai fazer o desejo da mente. Vamos ver o. Encore, do the more. Cooking chop, pick a pumpkin chop, get a cooking chai, chicken chicken, chumon, chumon. What the hell are you waiting for? Mano, ele tem.
que turno enorme, não é Joy? Joy? Loi, Loi. Pô, Loi. Ou Loi. Eu gosto de chamar, eu gosto de falar Loi. Então, tem mais de 20 minutos que a gente tá nesse turno dele. Tem exatamente 35 minutos. Caraca, o Farise tá contando o moleque no relógio. Marque o tempo! 35 minutos jogados. É, esse é apenas um turno. Mais 10 minutos, acabou o primeiro tempo, pô. Mais 10 minutos, o juiz apita. Ele aí, que na moral. Nukito tá marcando ali o coisa do Farico lá. Um, beleza. Agora, segundo. Vamos lá, são 12, hein? Segundo, comprou. Terreno, comprou. Terceiro. Terceiro terreno. E vai embora terreno. É, vai. Comprou. Ele vai pegar todo o terreno do deck. Ó o quarto. Quarto? Alô, quarto? Alô, quarto! Ah, eita porra, vai dar 7 de dano na enxerrada. Foi pra vala, foi pra vala. Foi de comes e bebe. Ih, pro cemitério! Ah! Aí, porra, nome! Aí a gente já sabe o que tu tem na mão, né? Aí, pô, cemitério, a gente já sabe o que tu tem na mão aí, pô. Faltam 8, quer dizer, ó. Faltam 7. É 3. É 3 de paz e o cavaleiro. É. Cara, ele precisa arrumar um bagulho que destrói encantamento. Se ele arrumar um bagulho que destrói encantamento, eu acho que ele tem muita chance de ganhar esse jogo. Aham. Uhum. Não, caiu, acabou aí do turno, meu Deus. Qual o nome da comandante pra batizar o primeiro cachorrinho aqui? É Veiran. Aí, Farizinho. Quando acabar essa live, acabar esse campeonato, esse jogo, vou comer uma canjica, moleque. Que isso, Thiago? Descartou. Mais tarde eu vou mandar lá no grupo. Pô, tu gosta, né, Fábio? Tu gosta de fazer maldade, né? Adoro. Tem mais dois ainda, hein? Tem mais dois ainda, mano. Cara, quanto tá essa vira, velho? O Cansaço é brilhante. Live 24 horas da vida. Vai perder poder calma. Pô, moleque, ia ser muito engraçado. Ia ser muito engraçado. Dois de dano. Ó, já não tem mais terreno na mão. Agora vamos ver o que ele vai fazer agora. É. Ainda tem o Mind's Desire. Mind's Desire. Ainda tem o Mind's Desire, né, cara? Ai, meu Deus do céu, cara. Mind's Desire pra 13. 13, moleque. E vai pra 15, Thiago. Nossa, moleque. 15 Mind's Desire. 15 Mind's Desire. E mais 15 marcadores mais um na Veirã. O Mind's Desire joga sem pagar também o custo? Joga sem pagar o custo. Ah, moleque, pelo amor de Deus. Pô, pelo amor de Deus, esse bagulho de sem pagar custo é muito errado, mano. É muito roubado. Chandra Ignition no deck. O que que isso faz? Ignição de Chandra? Esse pré-com é muito caro, tem que comprar muitos dados. Ah, tá. Não tem. Caraca, olha o deck dele. Moleque, o deck dele tá fininho, moleque. Tá fininho. É deck de pré-release isso aí? Agora é aquilo, né? Tipo, o Aghanome, se ele... Tem global no deck do Aghanome? Deve ter. Maluco, se ele tacar uma global agora, ele pode dar surrender. Porque ele não volta mais pro jogo. O Deva, ele... Assim, esse é o turno que ele vai tentar de tudo, assim, tipo... Ah, claro. Ou ele ganha agora... Ou tipo, ele complica muito o jogo da galera. Não, ou ele ganha agora. Nossa. Aí vai fazer direto? Ele vai fazer direto. Vai fazer direto pra adiantar, provavelmente. Aham. Uhum. Ah, destrói tudo que não é lendário. É, de qualquer forma, de errado fica vivo. A menina fica viva.
O Ethergale, ele pega terreno? Qualquer permanente que não seja. Qualquer permanente que não seja Além. Terreno. É. Pô, ele pode voltar o. É, ele pode. Peguei o. Tá, o Sol Ring. Sol Ring, o tesouro, tesouro e o surto. O tesouro e o surto. Caraca. É. Vamos lá. Ele pode voltar o próprio Living Lore, fazer o Living Lore de novo. O Living Lore de novo também, né? Caraca, velho, que doido, velho. Moleque. Moleque. Zafai não, não apareceu a Zafai ainda não. A Zafai até já foi, pra casa. É mesmo? Não, a Zafai do deck do Deva, pô. Ah, se tá, ele faz Deva. Uma Zafai agora, qualquer mágica de 10 de dano, né? É, eu acho que ele não vai castar, não vai querer castar. Também acho que ele já tá jogando tudo que ele não quer castar ali já, eu acho, olha lá. É uma carteira da demonstrar. É, da demonstração. Basicamente, ele. A mesma coisa, embaralha, revela do topo até revelar não terreno e casta, né? Ou até revelar feitiço instantâneo. Isso tudo aí é o quê? Exílio? Só vai castar. Ou cemitério? É cemitério. Não, exílio. Pô, ele podia ter castado a. O bagulho compra duas descartadoras, não? Se bem que não, né? Se bem que com o deck fininho aí, né? É. Demonstrar. Ele ainda deve ter que o quê? Uns. Ele tá marcando 5, mas acho que é bem mais que ele tem na mão, hein? É porque ele fez o Cruzeiro. Não, acho que ele não fez o Cruzeiro. Invocações que? Metalúrgicas. E o que isso faz? Toda vez que ele conjura uma mágica instantânea ou feitiço, ele coloca um metalúrgico na mesa que é x/xx igual ao custo de mana conhecido. Ou paga 5, exila ela e devolve todas as mágicas instantâneas e feitiços do cemitério pra mão. Caraca. Mas só pode fazer se ele conjurar 5 ou mais artefatos. Ele tem 5. Taurange, beleza. Beleza, legal. Taurange, maneiro. É, então, se eles não tiverem global, é GG, mano. Se eles não tiverem global, é GG, porque eu tenho certeza que ele tá com o Ípito pra Vitória na mão. Que aí na volta ele bate com tudo, fazendo ímpeto, dando alvo em alguma coisa louca. Por quê? Sabe por quê, Thiago? O Luquito vai ter a quarta carta na mão agora. Ele não tá... Agora ele é meio doido de ficar cagando essa mão toda de uma vez só, né, não? Sei se eu cagaria a mão toda não, hein? Uma Sim. global aí vai ficar triste. É. Mas aí é o que o pessoal tava falando. A única global que tem no deck da Jihada é aquele que destrói todas as não lendárias. É? Então, de qualquer forma, a Rionia e a Veiran estão vivas. E na Ange? Não tem global? Na Ange tem global, porra. Na Ange tem global? Deixa eu ver. Deixa eu ver o deck da Ange, o que tem? No rastro de Garruk na Ange. Ah, tem no rastro de Garruk na Ange, né? Entendi. O que é aquilo dali? É, aí é aquilo, né? Mas aí, mesmo assim, o Luquito não tem mana pra no rastro de Garruk. Entendeu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Claro que tem, pô. Não é. 9 manas, pô. É 9? É 9 manas. Caralho. É triste, né? 9 mana o bagulho. E o Deva fazendo 6 manas, 30 mágicas que ele pode conjurar sem pagar. Porra, o Wizard... Ah, mano, moleque, na moral. Pô, tá maluco, mal trabalho. Qual é, o equilíbrio. É, o equilíbrio. 9 manas, isso mesmo. Vou até confirmar. É isso aí. E mesmo assim, ele tá com 8. Ele tá com 8, 9 manas fazendo tesouro, mas aí ele voltando o coisa pra mão. Entendeu? Tem anulando no deck também, já deve estar na mão. É, então ele é bem preparado. Agora ele vai conjurar, aí vai copiar, vai botar tokenzinho. Agora é aquele momento, que toda mágica que ele fizer, ele vai fazer tesouro, então ele vai gerar muita mana. Dois tesouros, né?
Isso aí, dois tesouros. Dois tesouros e dois bigatos. Um do Taurand e um do Metalúrgicos. Caraca, é verdade. Então são quatro bigatos. Não, a cópia eu acho que não triga não. Triga? É toda vez que ele conjura. Toda vez que for trigar uma permanente, ele copia. Ah, é, trigou dobro por causa do Veiran, né? É. Caraca, que nossa, bagulho de tipo, Nossa Senhora, me dê a mão. Vamos banir o Veiran da minha vida, do campeonato. Eu quero muito nunca descobrir quem foi que teve a ideia desse deck. Assim, muito. Eu não quero odiar uma pessoa sabendo quem ela é, tá? Eu prefiro odiar uma ideia do que odiar alguém específico. Thiago, recebi uma informação aqui do Central do Apito que o juiz deu mais 3 minutos de acréscimo. Três? Porra! Deu 10. É Copa do Mundo, 11 minutos de acréscimo pra esse jogo, porra. Já bateu os 45? Já bateu os 45 minutos. Caralho, 45 minutos. Mas era num turno só, velho. Eu não acho que tenha sido Gavin, não, Google. Olha só, Thiago, anota isso daí, tá bom? Você põe uma tag, certo? De tipo uma descrição, tipo assim, ó. Pule pro minuto tal se você não quiser ver o turno inteiro. Aí a gente dá o resumo. Então, o cara fez um turno de 45 e tantos minutos. Então, eu sei que você não quis. Ia ser bom. Assim, eu acho que isso não vai acontecer, tá? Eu realmente acho que não vai. Mas ia ser muito engraçado o banner, a capa. Joguei 45 minutos e perdi. Ai, caraca. Cara, nossa, vai ser muito engraçado. Tô fazendo a board grande pra caramba. Tô passando. Aí. Global. É, ele só não tem chance dele perder. Eu realmente acho que não tem chance dele perder. Porque ele vai voltar o surto bélico pra mão do Luquito. Se não fosse isso, eu ainda acho que ele poderia muito perder ainda na volta. Sim, e mesmo assim eu tenho certeza que ele tem o Nula na mão. É. Então, ele tá mais safe pra ele, tá ligado? Caralho, moleque. Moleque, olha isso, cara. Que jogo feio. Tá? Ele pode perder pro deck over. Não vai perder pro deck over. Ele precisaria de muitos turnos pra perder pro deck over, cara. Não, mas, pô, ele tá com quase... Ele tá com as 30 cartas no deck, eu acho. Não, muito menos. Ele deve estar com menos de 20 no deck. O deck dele tá muito pequeno, muito pequeno. Uh-huh. Olha lá. Talvez ele tenha nem 10, olha isso, cara. Ele deu ponto. Ele olhou 3 cartas e foda-se. Ele deu 3 ponders, amigo. Vai dar um demonstrar ali, ó, tem aqui. Pô, nem daria esse demonstrar não, mané, na moral. Daria não? Pô, não daria esse demonstrar não. O que esse bicho faz ali? Eu esqueci. Caralho, moleque, sei lá. Fica grande pra caramba, mano. Inferno Projects. Custa 7-0-0 atropelar no início do... Não é? Quando ele entra no campo de batalha, ele entra com X marcando mais um azul nele, onde X é o número de total de mana, valor instantânea e feitiço no seu graveyard. Puta que pariu! Total? Total de valor de mana de instantâneas e feitiços no seu cemitério, basicamente. O bicho vai entrar aqui... Tira todos os dados da feira, foda-se. Ai, caraca. Acho que tá pra acabar. Eu também acho muito. Cara, moleque, olha isso, cara. Foi a 12 de vida. O cara não tinha nada. Você lembra? Quando a gente começou o dia de hoje, né? Porque esse turno já tem um dia já. No dia de hoje, quando a gente entrou nesse dia, que começou esse turno, que parece o dia da marmota, parece que a gente tá no mesmo dia há 30 anos. O cara, ele não tinha nada na mão, Firebest. Nada na mão. Não castou o negócio, não? Sei lá, moleque.
Pô, vou te falar. Alguém comentou, né? Pô, deve ser chatão pra quem tá jogando e vendo, né? Mas pra quem deve estar tá fazendo já deve ser, pô, mó legal. Pô, eu não tenho paciência pra isso não, mané. Aí, na moral, eu não tenho paciência pra isso não, cara. Na moral. Já tava, na metade disso aqui eu já estaria tipo assim, ah, cara, na moral mesmo. Ô, Deus, vai lá, joga aí, Se isso aí. eu jogando, eu já tinha aberto a arena e tava jogando. É, eu tava jogando arena nesse momento. Enquanto... Tá bom, tá, tô tirando aqui. Ele tem o reanimate de Planeswalker no deck? Tá de errado? A de errada tem o. Não sei que lá dos primevos. Ah, Renascer Glorioso dos primeiros. Mas acho que, agora acho que não tem mana pra castar o Renascer Glorioso. Agora já não sei. Acabar hoje isso, com certeza. Ah, a gente quer, né? A gente quer, Uma coisa vai acabar, ou o jogo ou o deck do Deva. Um dos dois vai acabar primeiro. 7 manas, não tem mana pra gastar não. Não, ele tem Balsa Land, né? Se ele tiver Balsa Land, ele tem mana pra gastar. Pra fazer o Renascer Glorioso dos primeiros. Tem Boss Land. Então. Mas esse só o ring vai voltar pra mão, né? 1, 2, 3, 4, 5. Ah, mas ele Claro. tem 7, né? De qualquer jeito. É. Passou o turno? Porra, meu sonho. Mano, ele tá contando o bagulho do cemitério pra saber quanto que esse projeto infernal vai entrar em campo de batalha. Qual o poder dele? Não, eu quero saber quanto de poder tem a Veirana nesse momento. Que eu sei que eu não vou saber. Ah, mas a Veirã, ela já não tem problema. A Veira tá um muito barra um bocado. Só bater em alguém. Tem tudo pro Deva ganhar. Matando os dois. Sim. Daí entra o critério. Quem ficou em segundo? Não, depende de quem ele for matar primeiro, pô. Quem deu mais dano, né? É, se for levar no quesito de quem. É, quem vai morrer primeiro nesse caso vai ser o Luquito, né? Que tem menos vida. Certo? Certo? Não sei, amigo. Não faria isso em live, lógico, para não prejudicar o entretenimento. Nossa, o entretenimento dos narradores aqui, meu Deus, é muito legal. Legal, quando começou essa partida, eu falei assim: Thiago, preparado pro mesão de 3 horas? Caralho, você não estava errado, né? E eu não estava errado, estamos indo para 2 horas e 33 minutos de mesão. E é isso, família. Tamo aí, aguardando. Aguardando o turno infinito. Ímpeto pra vitória. Vitória, e não dá ímpeto. Ele já entra em combate. Ué? Mas por que ele vai fazer isso? Só de Eu não roleplay? tô entendendo mais nada, Thiago. Ah, eu também não entendi porque ele fez isso, não. Isso agora, achei meio desnecessário. E essa carta, ah, eu acho que faz sentido se ele exilou com Mind Desire. Eu acho que faz sentido. Só se for. Se ele fez com Mind Desire faz sentido, porque aí tipo ele ia perder, né? Ele tem que congelar até o final do turno, então ele ia perder, então ele faz isso logo. Que E aí, aí, se ele tiver um. qualquer coisa, o Living Lore faz o trabalho na volta também de copiar. De copiar. O tanto de tesouro que ele tá te. Moleque, é isso. É isso, família! Termino o primeiro Virou! tempo! 40 e 25 minutos! 40 Caraca! mil minutos! Beleza, manda só o ringue. 3, 4, 5, 6, 7. Tem o primeiro? Tem primeiro.
Mas acho que ele precisa fazer com. Ter uma permanente lendária na mesa, eu acho. É, precisa da permanência lendária, é verdade. Então já não pode castar. Renascer. Glorioso dos primeiros. É. Ele não pode ter permanente, tem que estar lendária, que tem que ser lendária. Vamos ver. Eu tenho certeza que ele tem 5, 6, 7. 1, 2, 4, Se ele 5, 6, 7. tiver, ele castar. Ele precisa ter uma criatura de custo 1 lendária. É. Eu acho que ele não tem nesse Não, deck. quem você tiver criatura de costume, ele tem que conseguir castar. É, tem a E do Urza também, a né? Dusa também precisa ter uma permanente lendária no É, campo. a Dusa custa 5, pelo menos. Aí ele conseguiria fazer, sei lá, um bicho de custo 3 Board ali. wipe. É, mas ele tem essa board wipe. Tem no deck, tem. No deck tem. Ah, isso é certo, cara. Se ele não. Se ele não. Se nem ele, nem o Luquito der um board wipe agora, acabou o jogo. Mas aí também tem uma questão, Thiago. Qual a questão? What's the Não, question? acaba. De qualquer forma, acaba, não Pô, não sei. tem como acabar, não acabar esse jogo É. Tem alguma remoção instantânea? No deck dele? agora. De quem? Do Aganome? Afinal do próximo pré-compilado não vai começar e essa não acabou ainda. Aí é foda. Porra, é sacanagem, Kovac. Ih, meteu louco ali, família. Meteu louco ali. Ele tem terreno lendário ou não? Compre terreno lendário. Ah, não. Peraí. Peraí, Ele não tem peraí, peraí. terreno lendário, não. Peraí. Alô! Vai lá, Fire Blast! Vai lá, Fire Blast! Alô. Peraí que eu tô descendo. Peraí que eu tô Vai lá, descendo. Fire Blast! Vai Peraí. lá, salva o jogo, Fire Blast! Ih, acho que ele vai voltar. Fire Blast foi lá e interrompeu. Interrompemos a programação para avisar. Não pode, jogador! Pô, eu acho isso muito errado. Aí tu vê, né? O cara ali paga 6 manas pra exilar 15 cartas e jogar sem pagar o custo de. Sem pagar. O cara tá pagando 7 manas e ele não consegue fazer porque tem que ter uma fucking criatura ou Planeswalker lendário na mesa. Voltei. Na moral, porra. Eu fui brincar com o Devo que acabou o primeiro tempo. Intervalo de jogo. Os jogadores já É. podem. Pelo amor, pode passar e juntar as Ah, mas teve um setup. Ah, pelo amor de Deus, não me vem defender esse jogo, esse deck, não, pelo amor de Deus. Pô, 4 mana. quatro É. manas nos Uvés. 4 mana Josuvés é pra entregar pra Deus demais, né? Ah, é. Talvez tudo aqui tá fazendo alguma coisa, né? Comprou do turno. Lendia do turno. 12 de vida. 22 de vida, 53 de vida. Precisa dar um total de Destrói 66. todas as criaturas. Cada criatura causa o dano igual o poder ao seu controlador. Que global é essa? Sei lá, inventei aqui agora. Boa! Boa, tem minha maneira, hein? Inventei Caraca, agora, tem família. Inventei agora. global de 10 mana. Pô, Nós honesto, né somos. não? É, 10 10 mana. manas. Destrói cada criatura. E aí as criaturas destruídas dessa forma causa dano igual o poder ao seu controlador. Pô, moleque. Perfeito. Aí você deixa uma errante de Guerra da Centelha na tua, no campo, né? E você não se ferra nesse rolê. Que ela não deixa você O tomar nome dano. tá nervoso. Ela tá tocando piano é porque tá nervoso. É, o Deva, ele tem que dar 75 de dano na volta. Olha, O que não é amigo, difícil. O que não é difícil. eu acho que ele dá até mais, eu acho. É. Só essa veirão ainda tá grande pra caraca. Mano, ele tem 4 bichos 6/6, 4, 5/5. Só Tem a veirão que tá gigante. aqui, no 5/5, ele já tem 20 de dano. Já matou o Luquito. É. Ah, ele tem 24. Já tem 44 só naquelas duas fichas ali. Fez a coisinha Ange. Pô, mas fez a Ange pagando 6 manas aí? E ah, fez o Chainer. É isso. Fez o Chainer, passou todo tapado.
Deixa eu ver aqui que a coisa tem 3 mana na deck de errado. Pré-con de errado, deixa eu dar uma olhada aqui. Eu acho que agora não tem mais tanta resposta, não. Acho que agora o jogo tá muito leve. Acho que acabou, hein? Deixa eu ver aqui, que tem 3 mana. Aqui acabou, hein, família. Leia os ossos, tem o mortificar, instruir a criatura, o encantamento alvo. Ó, pode dar um mortificar. Hein? Tem um presente generoso, tem a queda do herói, mas não tem mana pra queda do herói. E só. E um atormentar, que não tem mana pra atormentar também. É, ou ele faz um forma... Não, formação quebrada também não funciona. Ou ele dá um mortify ou um presente generoso. Ele só tem uma remoção. E mesmo assim eu acredito que ele tem uma nula na mão pra isso. Então eu acredito fielmente que 100% a vitória tá na mão do Deva agora. É só virar tudo pra direita. E eles fazem as contas. É, meu amigo. Não, bom é que o nome deixou deixou a de errada no cemitério, né? Tá ligado? É. Não, eu contei que ele, tá, ele tinha o primeiro na mão. Daí a gente viu, né? Ainda bem. Eu vou até perguntar, tem terreno lendário no teu campo? Não, mas o terreno não conta. É só criatura ou Planeswalker. Podia ser pelo menos permanente lendária, né? É verdade. Porra. Matemática para os bloqueadores, né? Pô, amigo. Mais ou menos, né? Ele tem que fazer as contas antes de atacar, porque o nome tem muita vida, pô. Muita vida. O anão ganha mais uma zero para cada tesouro? Porra, aí pode ser. Mais uma zero para cada artefato, Thiago. Artefato, é. Pô, aí, meu irmão. só esse anão aí, contas. Moleque. Só esse fez anão aí. Mano, fez o Octavia agora. Caralho, o que o Octavia faz? Nem lembro o que a Octavia faz. Nem lembro que essa carta existe. Nem é. Octavia Tese Viva. Ela custa 8 a menos pra ser conjurada. Beleza, pagou 2 azuis, foda-se. Toda vez conjurar uma cópia, caraca, faz um crack em 8-8. Beleza, é isso, tá bom. Assim, eu acho que não precisava fazer isso agora, cara, pra ser muito honesto. É. Cara, o bicho tá... 12, 18, 19, 20, 21, 22, então 24, 25, acho, o anão. É. Acho que ele esqueceu de fazer o trigger do bicho ali, ou não? Brainstorm. Começou. Começou. Segundo tempo, Thiago, rola a bola. Rola a bola pro segundo tempo, família. Foi dado a pita aqui do juiz. É. Caraca, cara, olha. O Brainstorm é triplicado, não é dobrado. É. Meu Deus. Vai comprar 3, vai devolver 2, vai comprar 3, devolver 2, vai comprar 3, devolver 2. É isso. Tempo de ir no banheiro antes de tu terminar? Pô, mano, dá, pô. Dá tempo até de cozinhar o Dá tempo de tu virar uma laje. É verdade. Os constructos também contam pro anão, caralho, é verdade. Caraca, é verdade, tem mano. Tem 8 constructos. Nossa, cara, é verdade. O anão tem atropelar? Não. Ah, então essa é uma bosta, esse anão. Não, mesmo assim, Thiago, pô. 28 de dano, mais de R$300. Mas de 8 mil? Tá uma bosta. E toda vez que ele faz uma mágica, ele faz 2 tesouros? 2? É. Cada cópia? É por causa dele e do trigger da Veirã. Ah, é verdade. Caralho, dá tempo de tu cozinhar um feijão sem panela de pressão. Dá tempo de tu criar um filho e quando voltar ele tá indo pro exército. Bora, quero mais piada, gente, de tempo. Vambora, rapaziada. Cara, quem mandar a melhor piada aí no chat ganha. Cada mais são 4 tesouros do anão.
das cópias. Não, ah, não, na verdade é a dele e é a da cópia. Ele não tem outra coisa que triga isso de novo. Não, mas é porque ele faz, eu acho que é. Toda vez que você conjura ou copia, pô. Né? Então, mas Então aí não ele é vai com. copiar a mágica com o surto, pô, da inteligência, sei lá. É verdade. Mas aí são três, Dá pô. tempo de assistir três vídeos do Elba, caralho. Acho que não dá, não, Caraca, mano. Aí acho que você exagerou, acho que você exagerou. não dá, não. Dá tempo de assistir um show do Dream Theater, beleza. Era double trigger dele e são criadores cópia com a tesoura. Dá tempo do pai que foi comprar cigarro voltar, cara. Cara, vocês são muito idiotas, na moral. Com todo respeito. Com todo respeito, vocês são muito idiotas, na moral. Sabe o que dá pra ele fazer, O Thiago? que que dá pra ele fazer? Caraca, sabe o que ele dá pra ele fazer, Thiago? O que que dá pra ele fazer? Copiar o anão. Copiar o anão? O anão no lendário. Não é lendário! Caraca, moleque. Isso você não pensou, tá vendo? Dá pra ele copiar o anão, meu amigo. Cara, eu acho que ele mata os dois agora, né? Eu tô Tão pensando em bizarro. avisar eles lá, tipo, pra fazer o X1 do nome do Luquito, tipo, continuar o jogo, tá ligado? Ué, pra decidir o segundo colocado, o que que tu acha? Se não, vai decidir como? A ordem do turno, vida, entendeu? Se for pela vida, o nome tem mais vida, então o nome, tipo, ficaria em segundo. Mas se for ordem do turno, o nome morre primeiro. Então o Luquito ficaria em segundo. Como que é a regra que a gente botou? Pô, a regra a gente faz na hora, pô. Caraca. A gente tava aplicando geralmente o quê? Depende, pô. Depende da situação, depende do jogo. Será que ele faz sete anões e a Rony seria a Branca de Neve? Não, porque a Rony é vermelha. É, ué. Ah, é. É vermelha de neve, pô. É, pô, vermelha de neve. Tô quase zerando o Zelda e esse jogo não acaba. Adorei. Cara, coroa. Eu sempre sou a favor dos 5 minutinhos de porrada sem perder amizade. Turnos, né? 5 minutinhos de porrada sem perder amizade, mano. Dá pra matar 10 Final Fantasy. Boa. Dá tempo de ver a Wizard banindo floresta e descobrir que é dia 1º de abril, caralho. Caraca. Isso é Magic ou Civilization? Caramba. O quê? A tela do Agamemnon ficou vermelha do nada. Porra, tá pegando fogo, bicho! Caraca, mata Deus Final Fantasy. Ele é mãe. Até a pessoa dele é mãe. Amanheceu na Alemanha, foda-se. Caralho, moleque, muito bom. Meu Deus, cara. Tá contando aí, Firebrand? Quantos minutos já tem de jogo, Jesse? Ah, eu perdi a conta já. Rapaziada, é o seguinte, estamos no segundo tempo aqui, entendeu? 15 minutos do segundo tempo já. Primeiro tempo teve 45 minutos mais 20 de acréscimo, primeiro tempo. Os jogadores foram pro vestiário, foi rápido. O treinador falou para eles voltarem, para eles não desistirem, voltarem com moral. E aí já tá aí, já tem 15 minutos desse primeiro tempo aí e nada mudou. Até agora passou 4 minutos, tá, Thiago? Só Ó, impossível, impossível. fase de combate, Thiago. Vai bater só com anão. Não. Não, porra, se ele faz Olha. levar abaixo só com o anão. Anão é sacanagem, né? Porra, moleque. Vamos ver se ele vai. Vamos ver se ele vai pensar igual a gente pensou, né? Em copiar o anão, né? Ah, não. Ah, não. Meu Thiago, Deus. pega a referência, Thiago. Gol do Barcelona. Claro, porra, você é velho. E os portões estão fechando o gol do Barcelona. Pênalti? Pô, tá maluco. Pênalti. Porra. Esse jogo acabou no primeiro tempo, porra. Eles voltaram pro segundo só pra cumprir tabela. Boa que ele bateu só com aqueles bichos ali, tá ligado? Foda-se. Tipo, ele tem 300 bichos mesmo. Vou bater só com esses aqui.
Bom, foi... É, cara, de qualquer forma, não adianta. Ele pode matar a Reone agora pra não ativar a habilidade, não trigar a habilidade, né, dela. Eu acho que mas já mesmo assim ele tem anula na mão, cara. Não, sim, claro, mas mesmo assim ele não tem anula pra fazer isso. A gente acha que ele tem, né? Não, a gente acha que ele tem anula, entendeu? Ele tem 3 mana em pé e 1 sonho, tá ligado? Mas ele tinha que puxar o... proteção de Teferi do bolso, foda-se. Porra, Teferi do bolso, caraca. Tipo, caraca, como que você conseguiu essa carta? Ele pô, manda caiu. Assim, pô, na Alemanha esse deck veio com proteção de Teferi. Então, na versão europeia, sabe? É, a lista original veio com deck que veio com proteção de Teferi. Ou então ele fala, pô, então, é que eu comprei meu deck, aí ele veio com um proteção de Teferi numa carta errada. Entendeu? Imprimir errado, pô. É. Ou então, Thiago, tá ligado que, tipo assim, os decks, as caixas de Commander novas vêm com Sample Pack, né? Aí, tipo, tirar uma carta muito louca, sabe? Falar assim, pô, veio no Sample Pack. Veio junto com o meu Commander. Moleque, ele tá fazendo as contas. Ele tá batendo com... Tá batendo com os Constructos. Não, é tá com... Batendo... Caraca, ele tá batendo com 12... 12 anãos. É isso. 12 anãos. 12 anãos. Tá batendo com tudo, olha lá. Tá batendo com a Veirã, tá batendo com tudo. Com tudo e mais um pouco. É isso aí. Com tudo que tem direito. Copiou os anãos, provavelmente. Jesus Cristo, preciso de um café, família. Porra, tacar um café na cara. É a comitiva do Hobbit toda, porra. Porra. Enquanto isso, eu lembrei, Thiago. Peraí, falou comitiva do Hobbit, eu lembrei. É o Pipim. Quê? Pipim, vira, sacrifica quatro comidas, outras criaturas que você controla recebem +3/+3 e ganham ímpeto até o final do turno. Sorteia quando acabar o jogo, meu jovem. Mandei lá no grupo do coisa aqui, cara. Não vê o grupo não, mano? Porra. Pode antecipar, não? Oi? É, eu acho que acabou ali. Desce lá. Ah, a gente já mostrou a mão toda. É isso. Foda-se. É isso. Vamos descer lá. Calma aí, vamos fechar aqui primeiro pro YouTube, é melhor? Rapaziada, vocês acabaram de testemunhar o motivo pelo qual esse deck vai ser banido do próximo campeonato. Esse deck é um deck muito forte, é um deck muito bom. Mas, acima de tudo, cara, ele é um deck que ele joga sozinho, então, cara, isso não tem graça. Parabéns pro Deva, mandou muito bem, parabéns. Campeão da segunda etapa aqui do Diário Planinauta, garantiu a vaga na final. Provavelmente vou conversar com os outros três pra eles fazerem uma mesa entre os três e definirem o segundo colocado, né? Entre os dois? Entre os três, porque, pô, beleza, o outro menino saiu, mas, pô, enfim, os três tem que jogar. Até porque foi o Deva aqui. Nosso primeiro critério de desempate era o segundo colocado seria aquele que tivesse eliminado alguém. Então, se o nome ou o Luquito tivesse eliminado alguém, tivesse eliminado um deles, né? Ficaria com a segunda posição. Mas é isso, cara. Parabéns pro Deva. Vencedor aí de R$80 em crédito na Epic. E mais um playmatch de campeão. E com a vaguinha pra grande final. Muito obrigado a todo mundo que assistiu até aqui. Continue acompanhando o canal. Deixa aquele likezão, aquela sua mensagem aí embaixo. E não esqueçam, gente. Quiser participar dos próximos eventos e torneios aqui, na descrição tem aí o link pro nosso Apoia-se. Apoie o canal. Faça o nosso trabalho aqui crescer e melhorar cada vez mais. Contamos muito com o apoio de vocês. Farizinho, muito obrigado, meu querido. A gente se vê na grande final, hein? Galera, eu só queria dizer uma coisa. Se você suportou esta mesa até aqui, digita aqui embaixo, hashtag Banveiran. Banveiran, por favor. Hashtag Banveiran, pelo amor de Jesus Cristo. Valeu, família. Tamo junto. Beijo no coração e até a próxima. Falou.